Thank you Yeah. you Muito bom dia, senhoras e senhores. Bruno Romano aqui com vocês mais uma vez para o segundo turno de conteúdo aqui do Ecosistema Connection, sua terceira edição, mais uma vez evento online, porque é o que o momento nos permite fazer, mas nem por isso pouco interativo. Quem esteve com a gente ontem sabe que a gente é, fica aqui o dia inteiro pedindo a participação de vocês junto com a gente, porque a gente quer tornar esse evento também... É, mais participativo e quer ouvir você que está assistindo também. Então, já para gente começar oficialmente a nossa interação, eu quero que você digite aí no chat. A gente está todo mundo aqui numa sala do Zoom, né? Então, na, na parte de baixo aqui tem um balãozinho de conversa. Digita lá no chat se você esteve com a gente ontem aqui em algum momento. Só para eu saber que às vezes a galera entra também e fala quem que é esse maluco que está falando aí do nada então para você que está chegando aqui hoje não esteve com a gente ontem queria me apresentar Eu sou Bruno Romano eu sou humorista e fui convidado pelo Sebrae para fazer a apresentação dessa de mais essa edição do Ecosistema Connection tá é, ontem a gente falou muito sobre as habilidades do futuro como que as pessoas se preparam para encarar esse mercado de trabalho é, introduzimos o mundo das startups também. Acho que todo mundo que assiste a gente conhece, mas enfim, é, falamos um pouco mais sobre isso. Isso que, inclusive, também tá meio na moda esse tema, agora startup. Agora tudo parece que é startup. Antigamente você tinha empresa, fala, não, tem uma empresa. Agora a pessoa fala: tem uma startup. Às vezes nem é uma startup, ela fala que é uma startup só porque é mais chique parece que tem uma startup, entendeu? Conheci um cara num evento esses dias, ele falou que tinha uma startup. Eu falei, é mesmo? Você faz o que? Ele falou: sou CEO. Acho muita pretensão a pessoa já falar que é CEO de uma empresa que só tem ela na empresa, mas enfim, isso é o detalhe. Falou que era CEO de uma startup de Fresh Foods. Vende fruta na feira, o desgraçado, né? Uma barraca de fruta. Aí meteu startup só porque parece que é mais chique, entendeu? Startup. Eu falei, deixa de ser idiota, rapaz. Startup é negócio de tecnologia. Ele falou, aceita débito. Quer dizer, não entendeu nada do que está fazendo, entendeu? Pessoa que está firulando de graça o negócio. É, ontem falamos muito de propósito também. Propósito é um tema que está na moda, mas também todos os temas que estão tá na moda, o povo desgasta o tema, entendeu? E não consegue mais nem falar nada. Propósito é um negócio que é legal, é o objetivo que você tem com aquilo, é o que te guia, o que te move, mas a galera também, propósito, parece que, que, que tem que ser uma coisa meio romântica, uma coisa meio nada a ver. assim, não, A empresa tem que ter um propósito. Qual que é o propósito da empresa? ganhar dinheiro. Claro que esse é o propósito. Não, mas não pode ser ganhar dinheiro, tem que ser alguma coisa que te faça levantar da cama todos os dias. É despertador o nome disso. Você bota lá e ele toca e você levanta. Não, tem que ser um negócio que te movimenta. Aí a mulher que tava falando isso para mim, eu falei, qual é o teu propósito? Ela falou trabalho com bem-estar através do sono. Falei, porra, bonito o propósito, mas o que, que é? Terapia? Ela falou, não, tem uma franquia da Ortobon. Quer dizer, às vezes é só firula também, entendeu? Não é nada, assim, é só a pessoa querendo deixar mais chique o negócio que ela trabalha. Então, é, eu faço muito evento por aí e eu sei que é, é, tem muita gente que às vezes nem essas coisas toda, mas tá subindo nos palcos para ficar falando, dando dica que ninguém pediu para receber. por isso que eu gosto de estar tá em eventos do Sebrae, porque eles chamam a galera que é do mercado, entendeu? o povo que tá fazendo mesmo aí chama para lá Vem aqui dar umas dicas, fazer alguma coisa. Tem gente que nunca fez nada e está dando palestra por aí. Esses são os famosos empreendedores de palco. Não sei se vocês já ouviram falar nesse termo, mas tem vários por aí, né? Espalhado pela internet, já viu? Empreendedor de palco é foda. Empreendedor de palco, rapaz, é uma raça que só cresce. Então eu queria começar o dia homenageando esse grupo de pessoas maravilhoso com a música, uma bela canção que eu fiz. Gabi, por favor, traz aqui o violãozinho para mim. É, e o pedestal também se puder uma, uma bela canção que eu fiz para homenagear esse grupo de pessoas é, inclusive essa, é, a gente já tem uma música na nossa na, na nosso, no nosso cardápio musical brasileiro né, que é o, o, a música do gilberto gil chama palco então por que não aproveitar esta música para prestar essa homenagem aos grandes é, é, empreendedores de palco esses guerreiros que estão por aí rodando o brasil em, em, em palcos dando dicas que ninguém nunca pediu para receber e coisas que eles também nunca fizeram. Então eu queria fazer essa homenagem para a gente começar o dia. Enquanto isso, é, vai jogando no chat aí da onde você está assistindo a gente. E se você já esteve com a gente ontem ou não, já já eu vou ler e a gente começa oficialmente esse evento. Esse palco e falo frases de impacto só para motivar você só você minha experiência só quem é claro e vidente pode ver pode ver sou inconformado e digo que tá tudo errado mas não tenho a solução tenho não Falo bem difícil E vou pro vale do silício Pra aprender empreender Uso terno pra impactar E o powerpoint pra impressionar Faço graça pra divertir Sei que você vai investir Lá, lá, la lá, Na minha startup Vai investir Lalaia, no meu workshop, vai investir. Lá, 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 no meu curso online, vai investir. Lá, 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 no meu e-book. Muito bem, uma salva de palmas para todos esses profissionais inúteis aí no mercado. Agora sim, é... deixando as graças de lado, vamos começar esse evento oficialmente. Vou entregar o violão, ficou um vazio na câmera aqui, então, Gabi, por favor, vem aqui para a gente poder, só para ver, ah, até onde vai ficar o vazio na câmera, vem aqui, Gabi, aqui, Gabi, isso, aqui, aí, aqui é o ponto certinho, obrigado, Gabi, agora começamos sim, é... mais um dia, Gabi, a ficha, aqui, Gabi, por favor, a ficha aqui, obrigado, aí, ótimo, Gabi, obrigado. Uma salva de pausa para Gabi, gente, sempre tá aqui muito prestativa, me ajudando, Ó, oh, é, Agora sim começaremos aqui. Então, deixa eu já abrir o meu celular aqui para ver se alguém se manifestou no chat. Ah, agora já tem ali, ó. Legal. Jorge, não estive. Francisco, bom dia. É, Francisco, bom dia. Sebrae Barracão Fronteira, legal. Steve, legal. Paulo Júnior, sim. Bom dia, Sudotec, dois vizinhos, Hunter TI Colaborativa. O é, pr Francisco Beltrão Paulo Júnior, falando em UTF-PR, eu queria chamar aqui é, esta pessoa que aí sim tem garbo, elegância e gabarito para estar aqui neste evento, para fazer essa fala inicial de boas-vindas para vocês. Estou falando do professor Gilson. Então, vem para cá, professor, dá o bom dia para essa galera que está nos assistindo aqui agora. E agora sim uma, finalmente uma pessoa que tem capacidade, entendeu? Intelectual de estar nesse evento. Tudo bem, professor Bom, bom dia, dia. tudo bem? Fique à vontade, a nossa Obrigado. plateia virtual agora é toda sua para essas boas-vindas oficial aí. Depois dessa introdução dos empreendedores de palco aí, né? <risos> <risos> bom, a gente não trabalha na, com as empresas e a gente valoriza muito os, os empreendedores. Estava conversando agora aqui com o Fernando, né, que vai conversar com vocês daqui a pouco, é, mas a gente trabalha na universidade. Então, e, um bom dia a cada um de vocês que está conosco hoje aqui. É muito legal estar é, aqui com o Bruno, já começado de, Dessa forma divertida e contestando né, as coisas. Eu acho que é por aí, e a gente está na universidade, a gente faz isso todo dia. A gente contesta, questiona e tenta fazer algo que transforma a sociedade. Maravilha. É, você Qual que você acha que é a importância desse tipo de reunião que a gente faz aqui? É uma grande reunião de compartilhamento de conteúdo, né? Porque é, eu sou humorista, então eu vejo, por exemplo, às vezes São Paulo, que é o um mercado mais. Aquecido de comédia, nos camarins dos shows rolam papos que, que são super interessantes, assim, para quem está na, na, na pegada de evoluir ali e tal. E eu sei também que nos almoços, nos, nos encontros lá das faculdades e tal, também rolam muitos papos super interessantes para quem está nessa trilha, na busca de empreender. Então eu sinto que às vezes esse tipo de evento é a gente dar acesso a qualquer pessoa a esse tipo de papo que está rolando. Como é que você que é uma pessoa da, da educação né da faculdade ali tal da academia como dizem é, ver a importância desse tipo de evento aqui para a gente trocar ideia nesse nível com a galera beleza Bruno eu acho que assim o, o legal é o dia a dia né é, o, é a gente tem que estar tá trabalhando tem que estar tá num ambiente muito legal agora quando você vai nesses momentos aqui de insights né que você ouve pessoas que trazem experiências novas você também dá aquele clique né? Só que então acho que esses momentos aqui são para isso para dar o clique mas só isso não adianta. Né? Aí você tem que ter um ambiente onde você possa então mais o que eu tenho que aprender para fazer algo parecido ou melhor que aquele cara fez né, na empresa e tal. aí a universidade né, vem com as, as nossas atividades todas né? Quer dizer, Às vezes o pessoal pensa em universidade e pensa em ensino. Mas nós não temos só ensino. Né? E Só o um ensino descolado do resto não, não funciona. Né? Então, nós temos que ter a, as atividades junto com a comunidade, junto com as empresas. E é, os nossos alunos, quando, quando ele, ele vai fazer um estágio, quando ele vai fazer uma, uma iniciação científica, um projeto de extensão, ele está... Opa, o cara está fazendo desse jeito, mas por que ele está fazendo desse jeito? Né? Como é que eu posso fazer melhor que isso? Então, eu acho que os insights nestes eventos como nós temos aqui, são necessários, porque daí você vê pessoas de fora do teu mundo, mas você tem que voltar para teu mundo e fazer isso todo dia também. Aplicar, né? Não adianta nada ficar tentando aprender, aprender, aprender e não colocar isso na prática, né? Exato. Fazer, né? Para a gente fechar essa abertura aqui, que, como sempre, eu preciso dizer que o nosso tempo é super curto para tudo aqui, porque a gente está focado também em entregar bastante conteúdo para vocês. Então, para esse breve papo de abertura aqui, ontem a gente falou muito sobre o, o gap entre. O, a mudança do mercado, a mudança do mundo e a mudança das instituições de ensino para tentar acompanhar isso e preparar as pessoas para esse mercado. O que, que você vê lá na universidade? Como é que vocês tentam suprir essa, essa, essa demanda de estar tá sempre se. se atualizando para conseguir é, né? manter a galera sempre nova no mercado. Pois é, Bruno. É, na verdade, a UTF, né, esse nome tecnológico, né, tem essa lógica. De a gente tá sempre aplicando, né. Então a gente tem que estar tá em contato com, a, com as empresas, com a comunidade. A gente faz isso há muito tempo. Então, a gente estava conversando ali nos bastidores, né. A UTF de Pato Branco foi a que montou a primeira incubadora da UTF no estado. Então foi aqui em Pato Branco, foi em 95, segundo caixa, né. É, então a gente sempre está com essa lógica de, de, de aproximar. Mas só que, daí vamos lá, dentro da sala de aula, como é que a gente faz isso? Nós temos projetos de extensão, tem vários cursos ali que faz, ao longo do ano, atende microempresários durante a sala de aula, quer dizer, aplicando os conhecimentos da sala de aula com as empresas, a gente faz isso, né? E o que nós estamos fazendo agora aqui no campus? A gente assumiu aqui como dire... na direção há quatro meses, nós queremos que essas boas práticas que nós já temos, que elas que ela estejam em todos os cursos, e agora os cursos estão, é, repensando seus currículos neste momento até o ano que vem nós estamos montando é, mais oportunidades de extensão para todos os cursos eles são obrigados a fazer isso agora é, a, a lógica das competências né, aprender fazendo então isso está mudando deixamos de ter caixinhas né, matérias para termos não o que é que eu vou aprender nesse curso que eu vou saber que problema que eu vou resolver então a a UTFPR está nesse caminho mas não é um caminho fácil. A gente, eu já, eu comecei a, a minha primeira incursão aí no mundo, né, na área de inovação. É, eu trabalhei no Ice eu estudei no IC Square, em Austin, é, que é uma cidade muito legal tem a capital, é a capital mundial da música ao vivo era, pelo menos, né. E Sim. as pessoas se, se encontram na rua para conversar e estudam para caramba, né, na, na universidade lá. Então é, depois eu, eu morei numa numa tecnópole também. Então, é lá que tem aquele evento gigante de, de inovação e tal, é em Austin, não? Eu, eu não? eu não sei o nome do evento. É o SXSW. É em Austin? SXSW é em Austin, né? é, que é, é pra caramba. Então, Tem um monte de conteúdo e a galera na rua se trocando ideias Essa coisa do ambiente, né? Quer dizer, as pessoas não ficam presas na universidade, elas vão para rua, elas conversam, elas se conhecem, como você falou, né? No, no, a gente tem que conhecer as pessoas, a gente tem que estar junto para ter ideias, para compartilhar conhecimentos. Então, eu acho assim, a, a UTE... o Brasil tem uma dificuldade na universidade pública de fazer essa interação. Os americanos Citando esse exemplo aí, é, são melhores que nós. Mas nós, ó, eu digo para você, nós estamos com muita vontade, né? E, e estamos trabalhando nesse sentido sempre. Maravilha. Obrigado por estar aqui com a gente agora de manhã nessa abertura. Valeu demais pela presença Valeu. e parabéns pelo trabalho lá na universidade. Eu que agradeço, Bruno, muito obrigado a vocês aí. Aproveitem mesmo o evento. E assim, né, os cliques que vocês pegarem aqui, vocês. Levem para o dia a dia e, e transformem a vida de vocês e dos outros. Obrigadão, Bruno. Valeu, obrigado, Valeu. professor. Ó, é, falamos agora sobre isso. Esse é um tema que é super importante você saber como anotar os seus insights do evento, guardar eles, mas também, principalmente, como aplica isso no que você trabalha. Então, para começar a te gerar esses insights do dia aí é, agora nesse turno aqui da manhã a gente vai até umas onze e meia por aí já estou chutando um pouquinho mais de tempo porque sei que a gente vai comer tempo de todas as programações então eu já falo, vamos até onze e meia melhor do que falar que atrasou entendeu aí já muda o cronograma ao vivo esse aqui o pessoal da técnica fica maluco aqui agora mas vamos embora ó é, vamos começar agora com um painel é, um painel focado em como organizar a empresa para atrair mais clientes e, como consequência disso, também mais investidores. E a gente vai contar com uma presença muito especial aqui, que é do Rodrigo Schiavini, ele está é, remoto com a gente aqui e ele é business director da Smart Hint, que é uma startup que recentemente foi. Investida agora pela Magalu. Quero também já dar um abraço para a nossa plateia virtual que está aqui com a gente, aqui, ó, mais uma vez. Cadê a animação desse povo de manhã? Olha lá, agora de manhã, que se ontem à noite não tava lá essas animações todas, agora de manhã tá foda. Mas dá um tchauzinho. Aí, ó, aí, o câmera, maravilha, bonito. Só tem uma pessoa que está no estoque ali, deixa eu só terminar de contar os negócios que está vendo ali, que a gente já. já fala com ela também, mas muito obrigado pela presença, vão estar com a gente aqui, é, fiquem atentos, ontem eu pedi é, é, feedbacks da, da plateia virtual, hoje de novo, agora de manhã eu vou pedir, então fiquem de olho aí no evento, daqui a pouquinho a gente pede uma opinião de vocês que estão assistindo aí de casa, tá bom? Mas agora sim, vamos lá para o nosso primeiro painel com o Rodrigo, Rodrigo, você já está conectado, me ouve, posso deixar essa galera nas suas mãos, Anda lá, Bruno. Está tudo certinho. Estou te ouvindo, tô te vendo. Então, vai daí, meu irmão. Combinado. Lá, Daqui então. a pouquinho estamos juntos de novo. Fiquem agora com o Rodrigo. Valeu. Fechado. Bom dia, pessoal. Prazer enorme estar com vocês. É, eu quero comentar é, um pouquinho sobre o que o Bruno falou. Vamos falar aqui sobre startup real. E aí nós temos que olhar com base tecnológica, crescimento acelerado. Está saindo? Só um minuto, Rodrigo. Deixa eu ver. Estamos com a tua tudo imagem. Está com a imagem? Podemos ir? Vai, segue daí. Bora, agora, agora é maravilhoso. Agora sim. Só vou ter que mutar aqui para não pegar meu, meu retorno. Uh, então, voltando aqui, nós vamos falar sobre startup e como que a gente pode montar uma empresa que seja atrativa para clientes e, consequentemente, para investidores. Então, o primeiro ponto que eu posso trazer para vocês, indo direto ao, ao, ao assunto, é você descobrir o que, que é uma dor de um determinado mercado, determinado segmento. Então, você vai atrás e entender por que aquilo não está resolvido e se faz uma proposta de valor para a resolução daquilo. Então, eu vou começar a usar a própria Smart que foi recentemente adquirida pelo Magalu, como é que a gente fundou a empresa, seguindo exatamente essa linha, esse raciocínio que eu vou passar para vocês. Então, lá em 2017, nós identificamos uma dor no comércio eletrônico, que era a falta de, da experiência do consumidor no processo de compra dentro da loja virtual, e isso afeta diretamente a chamada taxa de conversão. O que é a taxa de conversão? A quantidade de pessoas que você traz para dentro da loja virtual versus a quantidade de pedidos que saem. Quantas, quantas vendas você consegue fazer? Então, essa taxa de conversão ela é muito baixa. Ela está em torno de 1,60%, 1,70%. Então, quer dizer que você precisa trazer mil pessoas para a loja para vender 16, 17 pedidos. Então, olha o custo que tem isso. E para melhorar essa taxa de conversão, então, esta a dor... Uh, nós, nós é, pensamos em desenvolver então um processo que dentro da loja virtual ela pudesse melhorar essa experiência como assim mais ou menos se passando como se fosse um vendedor de loja física né um vendedor consultor que quando você chega na loja física ah, eu quero um determinado tênis o que você vai fazer né você vai usar para corrida como é que é a tua corrida a tua corrida é profissional é amador como é que como é que funciona o teu dia a dia qual o teu objetivo que você tem Normalmente, os vendedores eles procuram ser esses vendedores, né? vendedores da nova geração, vendedores consultores, para levar para você o melhor produto, não ficar te empurrando coisas assim, levar para você o melhor produto. Então, nós imaginamos como é que a gente pode fazer isso na internet para o consumidor da loja virtual. Aí nós, nós montamos, então, a primeira estrutura para poder começar a atender isso. O segundo ponto, antes de iniciar a operação, foi olhar qual o tamanho desse mercado. Porque quando você vai iniciar uma operação, uma empresa, uma startup, você tem que imaginar que você vai ter que dedicar a sua vida aí pelos próximos 10 anos de uma forma muito intensa. Então, quando você vai iniciar, você não pode trabalhar para um mercado que ele está limitado, que ele é pequeno. Você vai fazer um baita esforço, vai dedicar horas, tempo da sua vida para você atender poucas empresas e, consequentemente, ter que pivotar isso ou ter que mudar de segmento. Então, o segundo ponto para você, se você descobre qual que é essa dor... Você tenha a proposta de solução disso ou de minimizar, mitigar, reduzir essa dor, você descobrir o segundo ponto então como sendo o tamanho do mercado. Quantas empresas, quantos clientes eu poderei atender com essa minha é, possível solução, meu possível produto que eu vou colocar no mercado. Se esse tamanho de mercado é grande, então no Brasil hoje, agora pós-pandemia, principalmente o varejo virtual, ele equivale a 10% de todo o varejo global, brasileiro, todo o varejo físico então 10% do que é vendido no Brasil inteiro já passa para o comércio eletrônico uh, nós temos a estimativa de mais ou menos umas 400 mil lojas virtuais então um mercado bacana só dentro do Brasil e sem falar que isso globalmente é muito grande também nos né? Estados Unidos chegando a quase 30% do varejo físico varejo físico extremamente superior ao nosso. na China tem uma pretensão tem uma previsão desculpa deste ano de 2021 Uh, ultrapassar, ou seja, o comércio eletrônico representar 51% de toda a venda dentro da China. Para entender entenderem como a gente tem pro, tamanho de crescimento ainda. Estou falando de 10% do Brasil, China praticamente superando, estava em 48%. Tem a estimativa desse ano passar para 51%. Então, o mercado inteiro pela frente para crescer, mercado gigante. Segundo item validado. Então, eu sei a dor por de solução? Segundo item, tamanho do mercado. Ok. Aí nós vamos começar a trabalhar para poder criar esse valor. Vamos desenvolver o nosso MVP, que é o, o mínimo é, o produto, mínimo, mínimo desenvolvimento, mínimo esforço que eu posso colocar, que às vezes pode ser bastante esforço, mas é o mínimo que eu posso colocar para desenvolver algo para entregar para o meu cliente de imediato, que ele já passe a ver valor dentro da minha tecnologia. Então eu faço o meu MVP. Desenvolva esse MVP preferencialmente já com alguns interessados. Normalmente a gente chama isso de early Adopter, são usuários da tua tecnologia, não são clientes ainda. Ele vai te ajudar a, a, a construir. Na época, nós conseguimos 10 Early Adopters, ou seja, 10 lojas virtuais para começar a desenvolver o nosso MVP. E começamos a colocar então aquilo que nós desenvolvíamos para funcionar nessas lojas virtuais. Nós desenvolvemos duas vitrines de recomendação. A primeira forma que a gente encontrou para colocar na internet essa, essa personalização no atendimento foi desenvolver vitrines de recomendação. Então, aquelas vitrines sim. quem viu esse produto acabou comprando, quem comprou, comprou também. Então, esse é o que a gente chama de vitrine de personalização. Quando nós colocamos o primeiro MVP para rodar, nós tínhamos duas vitrines, gente. Duas, duas. Nós entendemos lá que as lojas virtuais já ofereciam algumas coisas, algumas vitrines, um pouco mais simples, um pouco menos elaboradas, e nós vimos a oportunidade, então, de colocar as nossas vitrines com mais, mais aspectos uh, de inteligência para entender esse comportamento do usuário e trabalhar como se fosse ser vendedor, só que num ambiente virtual. Então, esse desenvolvimento, necessariamente, ele precisa, ele deve ser junto com o cliente. Antigamente, quando a gente falava em tecnologia, desenvolvimento de produto, nós falávamos lá de um projeto. Era meses, seis meses, um ano, desenvolvendo o projeto. Até que nós chegávamos ao ponto, ok, fechamos o projeto. Vamos desenvolver ele agora. estava só elaborando. Aí gastamos mais dois, é, é, não, não, desculpa, seis meses, um ano, desenvolvendo. dá com dois anos e vamos colocar alguma coisa no ar. Não existe mais isso. Quem faz isso quando passou dois anos, o projeto está totalmente desatualizado, não serve para mais nada. O que você faz hoje em dia? Você colocou ali como nós fizemos? Nós temos 10 Erdops que permitem que a gente use a loja virtual deles para começar a fazer as experimentações. Faz uma vitrine, duas vitrines, coloca para rodar, pega o feedback do cliente, pega o feedback da, do comportamento do consumidor, vê se está funcionando, se não está funcionando, se já muda, já altera. Trabalha concentrado em já começar a resolver. E aí você está fazendo o que a gente chama de product market fit, que é entender se aquela dor que você selecionou. A proposta de valor que você colocou para poder superar aquela dor, ela está começando a fazer sentido, e principalmente na visão do lojista, no nosso caso, do cliente, então, é, ele está visualizando esse valor. Se ele estiver visualizando esse valor, chega o ponto de você falar: agora eu já tenho um mínimo produto e eu já posso começar a cobrar. Esse é o momento real da validação do seu produto. Quando o cliente contrata a sua tecnologia, o seu produto, quando ele tira a mão do bolso e paga. Que o pessoal vem, ah, eu tenho uma carta de intenção. Gente, para validação, para investidor, para negócio, para produto, para empresa, o que vale é o cliente contratando o seu produto. Então, a primeira validação que você pode ter certeza que você passa a ter um produto e começa a resolver uma dor do mercado é cliente contratando. Então desses 10 adoptes que nós tivemos no passado, se eu não me engano, oito contrataram a tecnologia, dois não. Paciência, tem seus problemas, etc. Mas se a gente teve oito clientes, e a partir daí nós começamos a trabalhar para colocar no mercado a tecnologia. Então, próximo passo, escalar o que eu já tenho, ou seja, vender para o máximo de clientes o que eu já tenho. Pegar essa essa visualização de valor pelo lado do cliente, nesse caso, o varejista. Como consequência do impacto que a gente causa de forma positiva para o consumidor, pegar então essa validação, transformar isso em valor, e aí a começa a trabalhar com o marketing, levar isso para outros varejistas e mostrar para ele: ó, neste varejo ou nesse segmento de varejo, eu consegui melhorar isso, consegui melhorar aquilo, consequentemente, tem essa proposta de valor para oferecer a contratação. Não é fácil. Como é que a gente fez para iniciar esse processo então a partir dos nossos 10 adopters? No início, nós oferecíamos a tecnologia por 60 dias de utilização grátis, que é o famoso uh, a trial ou é, de teste de validação. Nós conseguimos fazer uma forma simplificada de ativar em uma plataforma de comércio eletrônico. O cara dava um clique lá, o varejista dava um clique, ativava a tecnologia, utilizava ela por 60 dias, e no final do período de 60 dias, a gente olhava os relatórios dentro do Google Analytics, que é onde mostra tudo, tudo que acontece na loja virtual. Dentro do, do, do próprio Google Analytics do, do varejista, então não tinha manipulação de dados, eram os dados que estavam na loja, a gente fazia essa análise, mostrava o valor que a gente estava uh, conseguindo agregar para a loja virtual dele, consequentemente para o consumidor final dele, e ele tomava a decisão de contratar ou não. Então nós passamos por uma fase de de gerar a credibilidade na nossa tecnologia através da experimentação. Esse foi o formato que a gente colocou no mercado. E a partir disso nós começamos a escalar a venda dos clientes nesse, nesse modelo que eu faço, nós fazíamos a integração com uma plataforma de comércio eletrônico. Essa plataforma de comércio eletrônico tinha lá centenas, milhares de clientes e nós colocávamos todo o foco de vendas, de marketing, vendas em cima dessa plataforma. Tentávamos fazer de toda a forma para a obtenção do máximo possível de clientes dentro daquela plataforma. E a tecnologia, além de desenvolver novas vitrines, novas características, ela cada vez mais ficava especializada para atender os clientes daquela plataforma. Aí a gente ganhava velocidade na atração, trazer novos clientes. Outros players, outros concorrentes, até, outras tecnologias, outras empresas, outros negócios que se devem por aí. As pessoas se preocupam muito, mas muito mesmo com a, o desenvolvimento da tecnologia e esquecem do processo de vendas. Então, a gente teve concorrentes ali que fez, ao invés de fazer uma plataforma e vender para esses clientes, ele foi lá integrou com duas, três, quatro, cinco. Conforme a demanda de mercado surgia, ele fazia uma nova integração. No final do um período ali de, de X meses, um ano, um pouco mais, ele tinha lá mais de 10 plataformas integradas e tinha 30 clientes. Nós tínhamos duas plataformas integradas e chegávamos a quase 1.200 lojas sendo atendidas entre o processo aquele de freemium, trial e clientes. Nós estávamos com, se eu não me engano, 450 clientes ativos pagando mensalmente para gente. O contraponto de 30 para 40, para 400 clientes, 450 clientes no final do primeiro ano porque o nosso foco principal foi de desenvolver, sim, a tecnologia, mas focado naquela plataforma, naquele cliente que nós já tínhamos entendido quais eram os gatilhos de melhor cada vez mais o consumidor lá tá na frente. Então, processo de escala, isso é atração para o cliente, porque cai como uma luva para ele, é um clique ativado, não tem complicação, a gente absorvia todo tipo de uh, suporte, qualquer coisa que tinha até a ver com a plataforma, como a gente estava conectado com ela, a gente assumia para gerar menos desgaste possível para o cliente, menos de desgaste possível para aquela plataforma que era a nossa parceira. Com isso, nós conseguimos uh, crescer e ter uma atratividade para o cliente muito grande. Então, minha sugestão para vocês é seguir nessa linha, vejam o que, que faz sentido para vocês colocarem no mercado isso atrair o máximo de cliente, fazer, desenvolver aquilo que precisa para aquele nicho específico. Não abram. Se vocês abrirem, você tem têm que escolher um nicho. Fazer uma coisa dá muito certo e já dá muito trabalho. Se vocês abrem dois, três, o pessoal fala: ah, eu quero fazer marketplace, eu quero fazer plataforma, porque eu quero ser um Uber, porque eu tenho... Veja só, esse tipo de plataforma, só para dar um exemplo rápido para vocês, quando você trabalha numa Uberização, aí eu tenho o intermediário de algo, imediatamente você tem dois clientes completamente diferentes. Pegar o Uber como exemplo, tem todos os, os carros, os veículos, os, os, os motoristas, como clientes, tanto para, para aquisição como manutenção deles, e tem todos os usuários que são os consumidores aqui na ponte que chamam os Ubers. Então, você passa a ter dois business de vendas, dois modelos de negócio de venda e sustentação imediatamente quando você abre o negócio dele. Ah, tem que fazer isso, fazer aquilo. Prestem atenção no que vocês vão desenvolver. Procurem ser o mais simples possível para vocês começarem pequeno, crescer rápido. É Esse é o formato que você tem de sucesso. Seguindo aqui a nossa linha, linha de pensamento, no início da companhia, no início da empresa, sempre é muito difícil você pagar todas as contas. Então, o que nós fizemos lá inicialmente? Nós Quando nós iniciamos a contratação das pessoas para trazer para dentro da empresa, a gente não usou o processo de, de seletização de CLT. O que nós fizemos então? Nós fizemos contrato com as pessoas e contratamos elas como PJ, como pessoa jurídica. Exatamente como manda o gabarito, ela era uma pessoa fornecedora, é prestadora de serviço, ela tinha o e-mail dela, ela tinha proposta, propósito, por exemplo, ela tinha que vender X por mês. Esse era o combinado não tinha horário para bater, não tinha nada daquilo que a CLT, que é um funcionário padrão, que nós não exigíamos nada disso, nós exigimos o quê? Resultado. Como qualquer seletista, desculpa, qualquer é, processo de pessoa jurídica que você faz, você faz um contrato por um, um objetivo. O nosso, por exemplo, de vendas era objetivo de vendas de X para quase que era uma representação da Hit na época. Com o passar do tempo, a gente foi transformando alguns PJs ou contratando outras pessoas aí sim como funcionário da empresa, mas aí com faturamento superior, podendo pagar a conta e com risco trabalhista muito reduzido, passivo trabalhista, porque a gente não demorou, gente fez o quê? Seis meses, no máximo um ano, quando aquela função a gente entendia, cara, isso a gente precisa trazer para dentro da empresa, ela é. Um, um processo é, seletização, ela precisa de subordinação, ela precisa de um das características como funcionário. A gente trouxe para a empresa as pessoas e colocamos hoje 100%, antes até mesmo da Magalu contratar, é, comprar a Smart Hint, já era 100% seletizado. E aí nós entramos ah, para a proposta de valor para ser é, atrativo para investidor. Tá? E investidor ele visualiza o quê? O teu crescimento. Visualiza tudo aquilo que eu falei para vocês antes. Tamanho de mercado, a tua proposta de valor, qual dor que você res, res, é, resolve, mas isso aqui é o início, Se você, isso aqui minimamente tem que estar resolvido. Quando ele entra para conversar com você, ele quer saber. Como é que está teu crescimento? Pode ser poucos meses, tá? Você começou a faturar, você tem cinco meses de faturamento. Ele vai ver teu histórico vai ver, opa, você está crescendo 20%, 30% ao mês, no início cresce mais rápido, mas você tem um crescimento consistente mês a mês, extremamente atrativo para investidor. Segundo ponto que ele vai olhar: como é que está a estrutura? Você recém-abriu a empresa, você está lá com seis meses, um ano de empresa, não, teu sete anos de empresa, tá? Como é que está essa parte aí de... Uh, é, é, pessoas contratadas do regime CLT ou PJ, quais são os passivos que essa empresa pode ter? Porque ela está já um bom tempo na frente. Qual é a empresa pequena, recém-abriu, desculpa, uma empresa de curto prazo de, de abertura? Os riscos são todos menores. As primeiras auditorias que nós fizemos, Sim, 70% das certidões que nós tiramos saiu completamente sem dados nenhum, porque não tinha histórico nenhum. Então, ela reduz bastante os riscos para quem está entrando na tua operação, porque ele está sendo. ele será o um investidor, por mais que no início ele não entre no teu contrato social, mas ele está colocando está uh, comprando uma participação da empresa. Então, quanto mais regular a empresa, mais atrativa e mais valiosa ela é. Precisa estar todo mundo contratado, seletista, é Rodrigo? De início, não, não precisa. De novo, você tem que fazer só os protocolos corretos. é. Se a pessoa não é teu funcionário, ela não tem subordinação, ela não tem horário para bater, ela não tem uma série de coisas que caracteriza como funcionário. Ela é um prestador de serviço. Você tem que me entregar X vendas por mês, X mil reais por mês. Você vai trabalhar de noite, de dia? Isso é um problema da sua empresa como PJ. Você tem que saber trabalhar. um regime, é um modelo que é ter um funcionário você tem que trazer como ser elitista outro regime é eu tenho um contrato com aquela empresa por país Smart Martigre mesmo hoje tem uma outra empresa que faz prospecção ativa a gente tem um contrato com aquela empresa não sei quantos recursos ela tem não nem me compete saber quem são os recursos ontem mesmo chegou para mim uma informação de uma pessoa, eu falei, nossa, eu nem sei quem que é essa pessoa, quem que era, era daquela empresa terceira que estava estava se passando por Edmar Kim porque pegou essa representação para fazer essa prospecção ativa. Então, muito cuidado com isso para não gerar passivos para a empresa. E aí vem o, o outro ponto que é extremamente importante, que é a contabilidade, pessoal, a contabilidade de empresa, muitas empresas negligenciam isso. E agora eu faço um reflexo aqui no final, até, com a, a própria compra da Smart Hint pela Magalu. A nossa contabilidade estava certinha, bonitinha, operacional, todos os valores corretos, balanço da empresa. Inclusive, nós tínhamos, como a gente recebeu o investimento da Poça Nova, que é um fundo de investimento de São Paulo, fantástico, forma-se uma comunidade maravilhosa, recomendo quem quiser. A, a, a captação de, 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 de valores, né? investidor, submeta a Bossa Nova. A Bossa Nova, acho que diretos e indiretos, está com mais de 700 empresas investidas. Agora, também sou investidor lá. Nós montamos um pool de ex-empresas a, a, ex investidas pela Bossa Nova que venderam suas empresas, um pool de founders, também que faz parte então da Bossa. Super recomendo. Tem Lá dentro do site da Bossa tem um lugar para vocês fazerem aplicação. Então, desde o começo, a Bossa Nova ela fazia auditoria com a gente. Extremamente bem-vindo, tá, pessoal? Tem gente que não gosta, ah, auditoria isso, aquilo. Extremamente bem-vindo, porque nós somos empreendedores. Tem uma, seite, uma série de leis, uma série de regras que, por vezes, nem compete a gente saber aprofundado. Minimamente tem que saber, o empreendedor tem que saber meio que de tudo, não tem jeito. Mas aprofundado, minimamente, não, não, não dá para se conhecer tudo. O é, que, que você faz? Através dessas auditorias, e é feito conforme o porte da empresa, é muito importante que você tenha um investidor que tenha esse discernimento. A gente, eu já passei, já tive passagens é, em outros momentos, eu tive uma outra empresa, que as auditorias elas eram desproporcionais ao tamanho da empresa. Tá? Teve a primeira auditoria na empresa que demorou sete meses, então completamente horrível. Então, quando você pega um grupo de investidor, empresas que sabem com quem estão trabalhando, são profissionais. Nas nossas auditorias, elas demoravam no máximo 15 dias. Por quê? Primeiro, do, o, desde o início da companhia, nós fizemos auditoria, como eu te falei, uh, os, os relatórios, né, as, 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 as protocolos saem praticamente sem, sem informação nenhuma, porque não tinha histórico. Com o passar do tempo, a gente já sabia quais eram os cuidados que nós tínhamos que ter, quais eram as guias que né, tinha que conferir todo mês certinho, está tudo pago, contabilidade, vem aqui, me entrega, está tudo certo, está certo, tá tudo sendo pago. Tá... Quando tirava de novo as, as guias, tudo lá como negativo, tudo certinho, bonitinho. Então facilita muito as próximas uh, interações. E aí, quando a gente fez a, a transação com a Magalu, teve de novo chamada do diligence, que é onde a empresa, mesmo que a auditoria faça, ela entra para saber como é que está a tua empresa, se aquilo que você está falando realmente é. E ela vai no fundo, vai lá nos detalhes, nos numerozinhos, vê se tudo fecha. Quanto melhor tiver a tua contabilidade, melhor tiver esses números. Você menos precisa justificar, porque pode ser que existam coisas ali, transações de um lado para o outro que faz parte da empresa e você tem que justificar para a contabilidade através de, de evidências, documentações, contratos, fez um contrato com um determinado cliente que é para recebimento futuro, por exemplo, pode ser? E você não tem isso no teu caixa ainda. A auditoria vai chegar para assim, você, mas deixa eu ver esse contrato aqui, me traz o um contrato aqui assinado para eu olhar. Se você tiver assinado, ele bonitinho, está nas calças certo? Tudo perfeito. Agora, fez de bigode, gente? Uh, começou os problemas. Peraí, você diz que tem, mas cadê o contrato? Não, mas eu negociei com o cara, tá aqui no e-mail. É, tem que estar tá certinho as coisas, tá? Então, esses são as, as, os pontos que fazem com que o investidor ele tenha mais credibilidade, ele tenha mais confiança na tua empresa e principalmente nos empreendedores. No começo de jornada, o que mais vale de fato, gente? São os empreendedores. É isso. Ele não vai olhar código fonte teu, não vai dar. Ele quer saber se o que eu falei para você, que a gente chama de track record, que são os meses passados, como é está o teu crescimento, a dor que você está tentando resolver, o mercado que você está atuando, que é grande, e direto nos empreendedores. com a capacidade que você, empreendedor, tem de escalar esse negócio e fazer com que essas projeções, que você vai colocar com o Excel aceita tudo, né? com que essas projeções se realizem. Isso é muito atrativo. Para investidores e também para futuras aquisições, que foi o caso que ocorreu com a gente com a Magalu. Pessoal, foi um, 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 um rápido resumo, como o Bruno falou, tudo aqui é muito rápido, é, espero que tenha agregado para vocês. Procurei trazer exemplos justamente para mostrar, não ficar só no mundo da, da, da teoria, mas sim trazer para vocês exemplos concretos do que vocês podem utilizar e de pontos que foram fundamentais. Na vida, na estrutura da Smart Grid. Obrigado, gente. Aí, beleza. Rodrigo, muito obrigado. Valeu, foi ótimo. É, como eu falei, é muito legal também poder aprender com quem está fazendo, né, na prática. Então, deu é, para a gente sentir isso de uma forma bem clara. Obrigado pela tua participação. Você que está acompanhando a gente aqui, continue participando pelo chat. Se quiser mandar a qualquer momento um comentário, alguma coisa, a gente está é, também sempre de olho aqui para, para poder trazer também um pouco da visão de quem está vendo de tudo isso que a gente está mostrando. E agora eu já queria emendar para a nossa próxima programação, que vai ser um painel, um bate-papo. Ontem a gente fez um bate-papo super legal também sobre é, empregabilidade, como manter, treinar as pessoas na empresa. Hoje o painel é sobre vendas, como preparar uma estrutura de vendas, principalmente para a galera de startup. E está aqui comigo o Fernando Osmarini. Tudo bem, Fernando? Como é que você está? E aí, bom? Tudo dia, bom? obrigado por estar aqui com a gente. Certo? Obrigado a vocês. É, receba aí o carinho da nossa audiência virtual. Temos aqui também a nossa plateiazinha que está aqui sempre. Dá um tchauzinho aí, galera. Tá ali, ó, todo mundo ligado aí, daqui a pouquinho participando com a gente. E também teremos dois convidados que vão estar com a gente online, né? vão estar remotos com a gente aqui, que é o Jorge e o Eduardo. O Jorge é da Advance e o Eduardo é da Voraz Tecnologia. Então, já quero dar um bom dia também. Hã? O Eduardo ainda não entrou. Beleza, daqui a pouquinho o Eduardo estará com a gente também, mas o Jorge já está por aí. Beleza? E aí, Jorge? Bom dia, tudo bom, querido? Olá, tudo bom? Vocês estão me vendo? Sim, estamos te vendo, te ouvindo, tá tudo certinho. Então, ótimo, Bom dia. Obrigado pelo convite. Maravilha. Obrigado você por estar aqui com a gente, Fernando. Vou deixar é, contigo aí essa bola de conduzir esse bate-papo. Estou aqui mais para é, fazer a ponte entre a galera que está assistindo aqui e, e trazer também alguns comentários aqui para o nosso papo. Mas queria deixar você fazer uma, uma intro aí desse papo. O que é que falaremos? E aí já também já joga aí o Jorge no papo também com a gente. Bom, perfeito. Bom, primeiramente, obrigado, né, por estar aqui é, hoje. Né, a gente vai trazer alguns contextos né, sobre técnicas, modelos, ferramentas, enfim, é, o que que né, faz sentido, o que talvez não faça sentido aí hoje na busca é, por conquistar e se manter clientes, né? Principalmente para o mercado de tecnologia, que é altamente inovador. Perfeito. Você é, tem a Lead Finder, né, que tem esse desafio também lá. Que explica para a gente mais ou menos como é que funciona lá o, o trabalho de vocês. E hoje quais são os, os maiores desafios em, em conseguir criar uma, uma máquina de vendas para quem trabalha com tecnologia. Então, para nós, é, é, a gente não pode aplicar aquele ditado é, Casa, casa de, respeito de, respeito de pau. de pau. É, porque se o nosso propósito é fazer com que as empresas possam. É, otimizar as suas máquinas de vendas aí para conquistar e manter clientes, obviamente a gente tem que fazer o um, um trabalho bem feito. É, a Lead Finder, né, nasceu em 2018 né, e foi lançado ao mercado na verdade em 2018 e aí a gente nasceu com o propósito de selecionar quais eram as aplicações que são essenciais aí para para que uma operação de né, de prospecção e de vendas ela ela flua mais facilmente, né? Que é basicamente o conceito de criação de máquinas aí de, de prospecção e vendas, né? E aí ao longo de 2018 aí é, obviamente a gente nasceu como startup e o, e o propósito de uma startup é que ela evolua, ela aprenda consigo mesmo, com o mercado, com o cliente. Né? E então nesse contexto é dessa forma que a gente atua, né? aprendendo constantemente. Então a cada aprendizado novo com um pequeno cliente ou um grande cliente é uma evolução né, gigantesca para nós então é isso que a Lead Finder faz boa é, Jorge vocês é, como é que vocês enfrentam esse desafio hoje aí e, e, e qual você diria que é o as principais pontos de atenção aí para quem está na busca de, de criar uma, uma máquina para atrair é, tanto leads né quanto potenciais clientes aí? Então, é, bom, bom dia, pessoal. Um, nós aqui da Advance, nós somos uma consultoria em gestão, marketing e vendas, especializada no mercado de tecnologia, e nós atuamos com bastantes empresas de, de vários portes, inclusive muitas startups, e um dos pontos que a gente percebe que é um, uma dor de boa parte dessas empresas é que um, até o, o Rodrigo falou isso na palestra anterior dele: o pessoal pensa muito no produto e esquece de como vai vender. Né? Então, é, concebe o produto, a tecnologia e tudo, e esquece de pensar no processo de vendas, na estrutura de vendas, como que vai fazer, afinal, para transformar aquele produto, aquele serviço que, que a empresa desenvolveu em dinheiro. Que, no fim, você só consegue fazer isso quando você consegue vender. Né? Então, é, este é um ponto que a maioria das empresas acaba deixando para um segundo plano e depois é, é, começa a ter problemas para escalar. A sua venda. Né? Muitas vezes são os próprios fundadores, os próprios empreendedores que assumem o papel de vendedores. Né? Às vezes eles vendem muito bem e, e depois ficam é, aprisionados nesse, nessa, nessa função, não conseguem transferir isso para vendedores. Às vezes eles vendem muito mal isso faz com que a empresa acabe é, é, fracassando. Né? Então, um dos pontos que eu acho que é bastante importante é isso: pensar. Desde o início, como que vai ser o processo de vendas e como que vai ser a estrutura. E eu diria que o processo de vendas, inclusive, é mais importante do que a, infra... do que a estrutura de vendas. A, infra... a estrutura de vendas ela deriva do processo. Né? Então, é necessário pensar exatamente em todas essas etapas. Como que eu vou fazer para atrair os interessados, os clientes interessados, gerar interesse nesses clientes? Né? E uma vez que eu consigo atrair como que eu convenço os clientes, afinal, investirem no meu produto ou serviço? Né? Como que eu converto isso em vendas? E o terceiro ponto que eu acho que é o que o pessoal mais esquece é que como eu trato este cliente depois que ele compra. Para garantir que ele permaneça comigo, que é o processo de pós-vendas. Então, esses três pontos, como eu atraio, como eu converto e como eu mantenho o cliente, fazem parte do processo de vendas e isso tem que ser pensado pelas empresas. Maravilha. Queria chamar também o Eduardo, acho que já está disponível, aí, se não me engano. O Eduardo, está conseguindo ouvir a gente, já, já está conosco aqui online nesse, nesse bate-papo. Estamos aí, mestre! Um abraço para todos. Boa. Obrigado pela participação. Um abraço para o Fernando. Tudo bom, mestre? Maravilha, Eduardo. Então, é, antes a, a gente começou falando sobre isso, né? Qual é o principal desafio, né, para quem está na área de tecnologia e, e precisa montar uma, uma estrutura de vendas, uma maquininha para poder continuar gerando lead, cliente e tal? Então já queria te dar o, o, o bom dia e já deixar essa bola pingando para você aí de como é que vocês fazem isso aí na, na Voraz e, e como é que você vê esse desafio para quem está assistindo a gente também. Ótimo, eu acho que assim, não tem milagre, né gente? A gente tem que fazer o que precisa ser feito e precisa definir muito bem os pontos de cada um na empresa, né? Na Voraz a gente tem uma metodologia que a gente adotou o nosso jeito de fazer gestão que cada um no seu quadrado. Então assim eu cuido da área comercial, tem o nosso CTO que cuida da área tecnologia, tem o CFO cuida da parte financeira. A gente não mistura as áreas, cada um cuida do seu, né, responde pela sua área e aí começa o trabalho é, de todos, né, gente. Né? Então assim é, quando a gente está desculpa o barulho, tá gente, que eu estou hoje Relaxa, tá, tá, né? tá tranquilo. Vai, vai. tranquilo. É, é, nada então, que a gente já não tenha feito pior por aqui também. <laughs> Fica tranquilo. Então, é, contando, né? dentro da Voragem tem uma estrutura: pré-venda, a gente estrutura a área pré-venda. Então, toda captação de clientes, primeira interação com o cliente, tem um time que faz isso. Depois, vem para o time de executivos, que é o time que aí faz toda a interação, levanta, faz análise do cliente, o que, que ele precisa realmente, se está tá alinhado ou não. E depois. Né? Aí entra na área de cliente, implantação. A gente construiu todo esse ecossistema, tá? Mas eu sei como que é na startup, porque a Voraz ainda é uma startup, a gente é uma empresa que está iniciando ainda, né? No mercado, a gente está ainda no ritmo de crescimento. Ano passado a gente fechou 300% de crescimento de faturamento. Esse ano já está na casa dos 200, né? A gente espera que vai chegar até o final do ano também com esse mesmo ritmo de crescimento do ano passado, tá? O uh, começo é difícil, né, gente? E, e eu preciso falar assim, para quem é startup, que está começando, é, eu até brinco com alguns amigos assim, e eu digo para eles, não pense startup como só uma tentativa. Olhe que é uma empresa. Não caia na onda que... Estou ah, é, é só, só tentando. Não, faz a coisa acontecer, coloca cada um no seu lugar, veste a camisa. Se você não é o teu papel, área de vendas, não se meta. Põe uma pessoa especialista na área de vendas. É, eu falo isso Boa. porque né, o Fernando me conhece já há um bom tempo, né, Fernando? É, cara, eu. Cuido não é fácil, comercial. né, velho? Não é fácil, cara. Você tem que captar, você tem que, você tem que lidar com clientes, você tem que lidar com o é. um projeto. Às vezes você tem que dar um passo maior do que o teu time técnico está esperando, tá? Aí o time técnico não quer, e nessa hora você, vou usar um termo do português, não entendo mal. Mas na hora que você tem que fazer a coisa acontecer, o time técnico, foda-se. Eles têm que dar um jeito e... e... <laughs> Entendeu? É a, é, a eterna é... guerra aqui na indústria, às vezes é a galera do comercial com a galera da logística ou de produção, às vezes que o pessoal vendeu mais do que a capacidade, mas enfim é buscar também o equilíbrio, mas sabendo que a área comercial ela meio que, quase que tem uma licença de, de ir além do que estava planejado ali, porque se for vai ter mais grana, mais negócio e aí vamos correr é atrás para conseguir fazer e entregar, né? Eu eu sou minha formação é toda técnica, toda técnica. Eu sou formado na área de tecnologia, tenho pós, então se assim, todo na minha formação era técnica. Mas hoje eu estudo e respiro 100% comercial e estudo e estou sempre em cima disso para mim, eu como profissional, né? Eu me desenvolver e para poder atender melhor o, o enredo do meu time, né? Agora, claro que assim, né, Quando eu falo pessoal da área de TI, não entendo mal, né, gente, que o, o, tem dois tipos de de é como uma indústria, é dois tipos de produção. Né? Ah, Puxada e empurrada, você pode escolher. <laughs> e o comercial é a mesma coisa, cara. É, ou, ele, é ou, ou ele puxa a turma ou ele empurra. Não tem. Ótimo. O comercial ele Legal. é um do coração né? Não tem, não tem o que ser feito. Perfeito. Queria pedir para você que está assistindo a gente também para entrar nesse papo com a gente, falar aí qual que é hoje o teu maior desafio e tal que a gente pode. É, trocar ideia por aqui também, de alguma forma tentar te ajudar. Mas é, queria puxar agora para os três um, um, uma, uma, uma provocação aqui de que existia um jeito antes de fazer o processo de vendas, que é o jeito que estava todo mundo habituado, que é a prospecção, sei lá, vai para a lista telefônica, pega as empresas, liga, tenta marcar alguma reunião para apresentar um negócio e tal. É, ou então por indicação ou às vezes você entra numa empresa que já tem a carteira de clientes você só vai lá atende tal esse é o processo clássico de vendas e, e com a digitalização de tudo esse processo também foi todo para online hoje em dia né você tem por exemplo a empresa de, de captação né, de que ajuda na captação e preparação de lead você o, o, o Jorge falou que você tem que manter essa galera, é, com algum conteúdo que faça eles se interessarem pelo produto. Então, você tem que virar meio que produtor de conteúdo também ao mesmo tempo, tem que estar tá criando ali artigo, e-book, às vezes vídeo, qualquer coisa assim para poder interagir com essa galera. Tem que ter um software para tratar esse lead, esse aqui entrou por esse canal, por aquele canal, esse aqui já tá na porta, esse aqui não, e tal. Na visão de vocês, que a digitalização veio com essa ideia de facilitar, né? Agora você consegue chegar exatamente na pessoa que você tem que chegar, porque você clusterizou ali aquele público, criou ele na internet, vai encontrar ele e tal. Mas na visão de vocês, hoje é mais difícil ou é mais fácil você criar um, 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 um processo claro de vendas e acompanhar isso é, da forma digital? Como é, como que a gente vê e a gente experimenta, na verdade. Né? A própria palavra experimento, ela remete a um... Não é nem um nenhum conceito novo, sim uma técnica que está sendo bastante utilizada atualmente, que é de Growth Hacking. O que o Growth Hacking nos ensina? Teste. É, então, o próprio software, quando você vai desenvolver ele, existe o conceito de teste A-B. Ah, eu vou testar isso, vou testar aquilo e vou ver o que, que melhor performa, né? o que, que melhor atende o meu cliente. E na área comercial, hoje, na área de marketing, eu digo a área comercial porque é pré-venda, vendas e pós-vendas. Tá né Bem misturado também, é, cada é, vez mais, né, é, marketing comercial. Antes o marketing era mais esse negócio de ficar comercial na TV, essas coisas, passar conceito, é, agora as coisas já andam muito mais junto. Né, também. Exatamente. E aí nesse, nesse conceito né, do Growth Hacking, é, às vezes, né, a, como o Jorge comentou, a startup ela se preocupa em desenvolver, ela se apaixona pelo produto e ela esquece de vender. Ela esquece que não adianta só lançar um site lindo, maravilhoso, que as cores, o botão, é, que faz isso, que faz aquilo. Hoje, né, o consumidor, mais do que nunca, né, seja pessoa física ou jurídica, ele ele quer ver resultados lá na ponta. Então, para ele, não interessa se é feio, desde que entregue resultado. É, se for é, entregue resultado e ainda é bonito, pô, aí, né, aí vai virar um unicórnio e e a coisa vai rodar mais fácil. Então, o, o growth hacking, né? Hoje ele agrega time, tecnologia, pessoas e processos, trazendo tudo isso que o Eduardo, o Jorge, né, é, Que eu estou trazendo aí que seja para startup, né? Que está nascendo hoje ou para aquela mega corporação que a gente experimenta isso na prática. A gente tem clientes que são globais, né? Hoje a maior empresa, uma das maiores empresas do mundo é cliente da Lead Finder, então ela está testando, ela está aplicando técnicas de growth hacking dentro da Lead Finder, né, que é a AWS. Como eu tenho clientes de uma pessoa só, né, e ele ele consegue colocar a sua prática. Então alguns conseguem converter mais clientes via Facebook, LinkedIn, Instagram, estratégia de meio marketing, enquanto outros é, trabalham com bases de dados ativas. Outro consegue fechar mais clientes em eventos como esse aqui, por exemplo, pode ser uma forma de atrair lead. O grande ponto é como eu atraio, né, qual é a minha estratégia, qual é a minha jornada, qual é o caminho que o meu lead vai percorrer para se tornar cliente e permanecer comigo. Né? E o que, que a tecnologia pode me ajudar a, a criar atalhos, né? que de repente eu não preciso que o meu time né, pesquise lá no Google para descobrir o telefone de uma empresa. Como é que eu posso fazer isso? Né? Ou que eu possa automatizar um envio de e-mail, uma postagem no Instagram, no LinkedIn, então isso a tecnologia faz, né? Não precisa ter uma pessoa por trás operando um mouse, né? Então é a minha visão. Legal. É, Jorge passou também a visão de, de ferramenta, é. mas. É, é, também tem essa outra visão do outro lado de tipo ter que criar todas essas etapas, os conteúdos que precisa, então você vai trabalhar com e-mail, qual é o texto, qual é essa coisa, então é, como é que é. como é que você vê essa, essa dificuldade em estruturar tudo isso hoje e, sei lá, tentando fazer um, um comparativo como era da forma mais tradicional. Então, na, na, na verdade, é, você, você colocou um ponto, né? Que se a, a, as ferramentas ou a tecnologia facilitaram. É, eu, eu colocaria até de uma outra forma, tá? elas descomplicaram ou elas ajudam a descomplicar um ambiente que vai se tornando cada vez mais complexo. Né? E a verdade é essa, quer dizer, vender está se tornando cada vez mais complexo, por quê? Porque está se multiplicando o número, as formas de acesso aos, aos clientes, está se multiplicando o número de pessoas que estão tentando acessar ou, ou, ou criar interesse nos mesmos clientes. Então a competição pelo interesse dos clientes também aumenta e as ferramentas elas ajudam você a tentar descomplicar um pouco isso é, porque agora a gente tem que trabalhar com todas as, to, né, a maior número de, de possibilidades que a gente conseguir você colocou é, como algumas formas antigas de vender como por exemplo bater de porta em porta ou conseguir indicação nada disso deixou de valer tudo isso ainda é, é, é estratégia de vendas. Só que a essa soma-se um monte de Excelente. outras. Né? É, Jorge. É, é... Eu, eu ia falar isso antes, a hora que o Fernando entrou, eu ia dizer, cara, o método de venda ele não mudou. Assim como Não, ele, comercial... ele somou, somou, somou um é, monte de outras coisas. Mesmo. Nada ele do que se fazer o no resto. passado deixou de fazer, fazer sentido. Só que agora tem muito mais coisa. E aí sim você precisa de tecnologia, você precisa de ferramenta para dar conta. Senão você não consegue. Se você fazer Sim. tudo manualmente, é muito complicado. Então, Tanto que nesse não ponto, mais eu área acho. área separada: comercial e marketing são áreas não, separadas? Não, Sim, tem, não, tem. Empresas, não, existe, não tem. Não tem mais, não tem. Comercial e marketing é uma, é uma área só. Uma hora só, né? É, é, área só. É, é, é área de clientes, né? Que a gente costuma uhum. falar agora, porque uhum. é, é como você acessa o cliente. Então, eu acho sim, você tem que ter essa visão, você tem que usar. E claro, a tecnologia hoje ela dá mais possibilidades para você, dá possibilidades, como o Fernando citou, de você fazer testes para ver o que, que funciona melhor, o que, que funciona pior. Antigamente, você não fazia isso. Né? Quando eu comecei, você mandava né, fazer um anúncio e rezava para dar certo. Né? Agora, não, agora você consegue. Você Saudades, consegue, é, é né? inclusive. Da época que a gente podia só impulsionar um post, já alcançava a gente pra caramba, não precisa configurar oh. público, nada. É, eu sou mais oh, velho do que isso, é. tá? Eu sou da época que você fazia mesmo uma propaganda de revista ou de rádio, tá? Quer dizer, Completo, então, né? É... É, eu é não vou, vou falar de idade, né? não, Jorge, que é pra não se entregar. Jornal TV. <laughs> revista, jornal, jornal, TV, TV, rádio. jornal é, TV, rádio, é, rádio isso, outdoor, é. né? Quer dizer, era isso. Sua dificuldade então, agora... era decidir entre esses, esses negócios aí. Né? É, é isso aí, tá? É verdade. Eu, eu entendo que tem um Boa. misto e, e depende muito do mercado, né? A Voraz está muito focada no mercado agro. Então, como eu estou muito focado no mercado agro, eu tenho um misto de situações. Eu tenho todo o antigo, que é ter um material impresso, né? A visita, você estar presente no cliente, assim como eu tenho o digital. Então, na Voraz, a gente roda essas duas situações, elas caminham juntas, né? Porque é o perfil do meu mercado. Mas, por exemplo, um perfil médico perfil médico até hoje com toda essa questão de covid você tem ainda as pessoas que desenvolvem o mercado por exemplo a farmacêutica como que ela mostra o produto para os médicos ela visita consultório de consultório é, Tem os promotores né os promotores, é, tem os promotores o famoso que propagandista com a maletinha lá que entra na sua frente na consulta inclusive às vezes isso então assim cara <laughs> isso, tipo, tá funcionando isso ainda é o mercado deles eles estão com ações digitais estão estão com vários tipos de ação né? mas eu acredito que tudo vem complementando, você tem que ter um básico. E para quem está começando, a startup que está começando, eu posso, acho que, compartilhar essa experiência pela voraz. A gente foi, trabalhou digital e trabalhou presencial junto. Quando você trabalha essas duas situações, você ganha muito. Ganha muito porque o cara que é, é, está que começando a empresa, está com a ideia, ele precisa ter experiência lá da ponta. Tem que ouvir o cliente, tem que interagir com o cliente se você não tem um relacionamento com o cliente e quando eu falo relacionamento não é trocar e-mail mandar WhatsApp tá gente é você estar tá lá presencial olho no olho você identificar a dor dele sentir a, a necessidade conhecer o teu produto entender se você vai conseguir entregar aquilo né talvez não é nessa sprint que você vai estar tá entregando você vai estar tá entregando daqui três sprint mas você entende que faz parte do modelo do negócio que você está construindo e está no teu caminho então, essa parceria, esse relacionamento, principalmente com seus primeiros clientes, faz total sentido para uma startup. Eu, eu sempre falo para o cara assim: a gente é muito do eletrônico, é muito do digital. Só quando você está falando da área comercial, de vendas, não tem nada de, de, de razão e sim sentimento. Então, eu tenho que estar lá identificando a dificuldade do cara, vendo as 10 mil planilhas que o cara trabalha o dia todo. Para eu falar assim, olha, eu consigo, esses, essas situações eu consigo resolver, essas aqui a gente vai ter que gerar um desenvolvimento, mas vai fazer parte do teu projeto, do nosso produto, então faz parte da nossa parceria. Então tem todo um método de você trabalhar. Agora, quando você só quer ficar atrás do computador programando, ou você é um programador, tá tudo bem, gente. Mas você tem que ter um cara focado no comercial. Tem que ter um cara com essa questão de relacionamento, de estar presente, de estar interagindo com o cliente. Até para poder sentir como que vai trabalhar, né, Jorge? Cara, eu vou mandar um e-mail marketing para o cara, vai cair no spam dele, ou ele vai olhar aqui e vai jogar fora? Né? Não, esse cara ele não tem tempo. Se ele não tem tempo, você acha que ele vai ficar interagindo com o teu material? Não vai. Então, como é que você vai chegar nesse cliente? Como vai ser a tua abordagem? Então, tudo isso você tem que pensar, que é a jornada do cliente. É. Né? Seja é do... digital ou né, convencional, né, Jorge? É, e eu queria complementar uma coisa que eu acho muito importante, que é o seguinte, e outro ponto que eu acho extremamente importante é que, assim, hoje em dia, nesse, no mundo que nós estamos hoje, o papel do vendedor, que é essa pessoa que vai ter o relacionamento direto ao cliente, ele se tornou um papel muito mais importante. Tá? Porque o, o vendedor ele, ele tem que ser um consultor individualizado para aquele cliente que ele está falando. Tá? as informações genéricas, como que você resolve os problemas genéricos do mercado, tudo isso você comunica para o mercado através das suas ações de conteúdo, né? o seu marketing de conteúdo. Mas na hora que o cliente chega até você com o problema dele, o vendedor tem que ser capaz de conversar com o cliente sobre o problema dele. Isso, é, né? Não pode ser um vendedor com um discurso genérico, porque discurso genérico, gente, é, já está já tá disponível. Isso já está disponível nas redes. O vendedor tem que ter discursos específicos. Então, isso eu acho que é uma coisa muito importante também de se ter em mente. Isso mesmo. Nesse isso mesmo, novo né? cenário que a gente está discutindo aqui, até trazendo já também o Fernando aqui para o jogo, é, é, sai o papel daquele, daquele daquele, vendedor meio tirador de pedido né? que é o que, que vai lá só anotar o que o cliente quer e preparar para a entrega. E entra o papel da pessoa que vai resolver alguma treta que o cara tem ali do outro lado. Resolver algum problema e oferecer alguma, alguma solução diferenciada, né? Do jeito que você consiga atender. É, e, e aí, resgatando um pouquinho lá atrás que o Jorge comentou, então, assim, em termos de... Também o, o Eduardo, é, quando você para para pensar, assim, acho que um dos pontos iniciais das empresas, independente se ela tem um modelo de startup, um modelo tradicional, é ela fazer um autoconhecimento, ela fazer um briefing é, de, de entender se a operação comercial dela ela é de baixa, média ou de alta complexidade. Porque se ela é de baixa, se eu sou um Spotify da vida, cara, eu vou para o digital e eu vendo meu produto de boa no dígito sem precisar ter um vendedor, uma operação. Agora, se a minha operação ela é de Média ou de alta complexidade. Essas coisas cara, assim que varia, é, cada cliente tem um pedido diferente ali, tá? E, e às vezes o, o, a jornada de compra do cliente faz parte, vai ter que ir para um modelo. Se a operação é de média complexidade, vai ter que já ir para o híbrido. Então, para atrair cliente, eu posso, né, Para atração eu posso utilizar o dígito, mas para vender eu vou ter que botar time. Eu tenho que botar gente atrás, eu tenho que ter um, um processo sistêmico de identificação de dor, de geração de necessidade, de entendimento de necessidade, geração de valor. E tudo mais, e aí, se eu tenho um processo de alta complexidade, cara, é dificilmente você vai ter um cara clicando no botão comprando uma Ferrari. Você não, não vai ver isso, né? É agora, pode ser que o cara compre uma bicicleta de 500 reais pelo digital, né? Um e-commerce funciona muito bem, mas você não vai ver e-commerce para comprar Ferrari. E aí, o que, que você vai ter que ter, pô, tem que ter o um consultor, o cara tem que ser gabaritário. Tem, ontem a gente falou sobre skills, né? Cara, esse cara tem que ter as skills necessárias ali para desempenhar o papel de não mais de, de ser aquele vendedor de empurrar as coisas goela abaixo, e sim de entender né, qual é a necessidade do cliente e colocar a melhor solução, porque né, um exemplo da Lead Finder, nós temos planos. Né, então, eu preciso entender que aquela startup ela tem maturidade e ela tem a necessidade para aquele plano. É, não adianta eu empurrar um Ultra mega power plano lá no cara sendo que ele não tem maturidade, ele não tem processo, não tem grana às vezes para bancar a operação e aí vai gerar atrito. Né? Então é uma coisa que durante esses três, quatro anos aí, a gente já aprendeu sobre isso né? E é importante a startup saber também né? que o seu produto ele precisa ser segmentado também pelo, pelo aporte financeiro, pela maturidade do cliente porque às vezes o cliente ele não chega tão maduro como a gente imagina, né? Nossa, ele sabe tudo sobre a minha plataforma, sabe tudo sobre o meu negócio, meu produto. Não, ele pode saber muito pouco. E você precisa então evangelizar, que entra também no conceito que o Jorge trouxe, de criar e distribuir conteúdo sobre o teu sobre a tua empresa, sobre o teu modelo de negócio, né? E aí encaixar tem isso. Tem que acabar. Tem tanta informação disponível na internet que você tem que acabar ajudando a pessoa a ela mesmo descobrir que, a, que o seu produto é talvez a melhor opção para resolver o problema dela ali, né? de um jeito que é. através de conteúdo, não só através como falaram de essa, esse, esse vendedor com um discurso padrão de tentar é. empurrar o produto ali, é mais ensinar a pessoa, fazer ela entender do, do, do teu negócio, né? de como funciona o teu mercado e porque que a tua ferramenta tem uma característica diferente que vai ajudar ela ali, certo? É, na minha, na minha visão é, é por aí mesmo. Tu vê que acho que as falas, né, de nós três, nós quatro aqui, elas acabam se complementando, porque é, é isso mesmo, na essência é algo simples. É, a gente complica. Para a gente é, caminhar aqui para a conclusão do nosso, do nosso painel, eu queria deixar para vocês assim: imagina que tem alguém assistindo a gente agora que, que até se familiariza com a área comercial, mas não tem ainda tanto. Conhecimento do ferramental, ou principalmente desse conceito que foi falado, né? Tanto de, de inbound marketing, quanto é, é, o, o marketing digital, a sua estrutura, essa trilha, né? essa jornada que tem que ser construída. É, qual, qual seria, na visão de vocês, a, a, a primeira tentativa, assim, os primeiros passos para tentar criar uma, uma máquina efetiva de vendas. É, usando também as, as plataformas digitais, se eu tenho agora uma, uma startup que está que tá começando a ser validada, que já tem gente que, que, que conseguiu testar e que está satisfeito e que é, né, parou de pé ali. Né? Pela primeira vez eu consegui alcançar ali o um mínimo de equilíbrio que eu precisava e agora eu quero tentar escalar isso, tentar puxar novos clientes do, do zero e assim, tal. Como é que vocês é, ajudariam as pessoas a, a criar essa, essa estrutura mínima aí para conseguir vender alguma coisa usando as plataformas digitais? Eu, eu, é, se eu, se eu pudesse recomendar, por exemplo, hoje, eu recomendaria a primeira coisa é falar com o Jorge, tá? Tudo começa lá pelo pelo consultor, é, pelas, pelas pessoas que já têm expertise do mercado, é, é, pela, pela correta definição de entender é, aonde você quer chegar, tá, buscar as pessoas que podem te ajudar. Isso, então, é o empresário, né, independente se é startup ou não, é se atualizar em relação qual é o perfil do consumidor moderno, tá, e, e talvez assim a, o conceito de vendas ele é o mesmo. É você atrair ou buscar clientes, mostrar a tua oferta de valor, vender e continuar com a tua carteira. Mas tem muita coisa nova vindo. Então, o primeiro passo para mim é isso. Montou a sua estratégia comercial, você sabe onde você quer chegar, monta o como que você vai chegar lá. E aí as ferramentas, como o próprio nome diz, é uma ferramenta. Não é ela que vai carregar o peso do teu sucesso ou insucesso a ferramenta é um atalho é um caminho mais fácil para se fazer aquilo ainda a estratégia conta mais do que a ferramenta com certeza estratégia de time né eu acho que processo e time vale mais que muito mais que tecnologia tá é, e, e até dados tá porque tendo um bom time uma boa estratégia você nem precisa ter software nenhum na tua mão eu Legal. a gente conheceu operações assim que são mega empresas que usavam uma planilha de Excel como CRM né? e Gera um resultado é, absurdo. Como tem empresas, principalmente startups, às vezes acabam de nascer e querem contratar a melhor, é, melhor ferramenta disponível no mundo. Aí Sim. gasta um valor absurdo e fica bravo com a ferramenta. Ele, Pô, não estou atingindo o meu resultado. É uma ferramenta de trabalho. O pedreiro, a, a colher de pedreiro, serve para sentar o muro. Né? Não é a colher que vai se mover sozinha lá e vai arrumar, e vai criar a casa. Né? Perfeito. Jorge. Então, eu, eu, eu daria um conselho, é, que parece bastante simples, mas não é. Mas é o seguinte: pense qual é o caminho de compra do seu comprador. Quer dizer, a primeira coisa que você tem que saber é assim: você tem que conhecer a jornada de compra do comprador, o que, que ele vai fazer, ele, como comprador, quais são os passos que ele vai dar até comprar o seu produto. Né? E você, toda a sua estrutura de marketing e vendas, ela deve ser voltada para colar nesse seu cliente nessa jornada. Né? Então, se o cliente, por exemplo, se o, se o seu cliente típico é aquele que vai procurar no Google, você tem que estar no Google. Se ele é uma pessoa que vai consumir informação no determinado uh, determinada mídia, você tem que estar naquela mídia. Né? Se é uma pessoa que vai é, obter informação em evento, você tem que estar no evento. Se ele precisa de um de, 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 de experimentar o, o seu produto antes de comprar, você tem que fazer uma degustação, você tem que dar um trial, você tem que dar um tempo grátis para ele, Quer dizer, você tem que pensar como o que, o que, que ele vai fazer para comprar, é o que, que ele precisa fazer para comprar e toda a sua estratégia de comercial tem que ser é, voltada para é, grudar nesse cliente durante toda a sua jornada. Maravilha, Eduardo. Fala pessoal, então vamos lá. Jorge, obrigado, cara. Eu acho que que você colocou, o que o Fernando colocou, foi um excelente. É, pessoas, processo e aí vem a tecnologia, né? Eu sempre falo lá na empresa que, assim, tem que cuidar com o Satanás. Se você contratar muito software e você não tem as pessoas, não tem processo, vai virar o um Satanás para você pagar no final do mês a conta, né? Porque o boleto vem, né, gente? O boleto vem para gente pagar. <laughs> então, assim, é, faz parte, tem que cuidar. Então você tem que ter as pessoas certas, cada um no seu quadrado. Você tem que ter processos definidos. Se você não sabe, você tem que trazer pessoas que sabem. Se não, você vai pagar o preço, tá? Eu converso com muitas empresas, muitos empresários e tem uma questão assim do preço, que é o seguinte: custa caro quando você não sabe, né? E você tem que aprender, né? Então, é, acho que eu posso deixar essa lição minha. Eu gastei muito dinheiro para poder acertar as coisas, né? As coisas, né? O dinheiro vai, é, o dinheiro vai bom não não volta. Né? Mas fica o aprendizado. Então, eu posso compartilhar com vocês isso. Eu acho que quanto mais você tiver um consultor, uma pessoa apoiando vocês, se você não é especialista na área, então traz uma pessoa que dá orientação e te dá o caminho, tá? Talvez não é o caminho mais certo, mas ele vai te ajudar a errar menos, tá? E aí vai vir a tua expertise do negócio para traçar o teu caminho, né? E é assim que. Eu, é, como, como o Fernando o falou, acontece, tem o lance é assim. do, do teste, né? O famoso teste, né? Isso mesmo. Tem que testar, cara. Testa o método, se funciona, mas não é testar um cliente, tá? Isso aí é, tem que avisar para a galera, porque assim, tem muita gente de perfil técnico, né? Então, assim, não é fiz um teste, deu errado, não funciona. Cara, testa com 50 empresas. Tem método para fazer o teste, né? Uhum. É, tem método. Aplica o método, para você ter certeza. Não é porque um cliente olhou para tua cara e não gostou que você vai cancelar, né? Maravilha. É, enfim, para a gente queria agradecer aqui em nome de Sebrae a, a presença de todo mundo e deixar também um momento aqui para vocês, já que estamos falando de área comercial, né, para vocês é, fazerem um merchanzinho aí de que que, que vocês é, têm oferecido de, de principais ferramentas, diferenciais aí cada um na, na sua na sua área para deixar para a galera também quem se interessar, quiser pesquisar, ler um pouco mais sobre também, fica à vontade. Bacana. É, então, assim, para quem quer, né, quer criar a sua jornada, quer é, reduzir os seus custos em diversos softwares e para montar uma máquina de vendas, dá uma visitada no site da LeadFinder, chama o nosso time comercial aí, que a gente pode entender quais são os seus desafios e encontrar aí o, o melhor plano, né, baseado aonde você quer chegar. Então, como o Jorge trouxe, a gente consegue criar, montar essa jornada comercial. É, através da tecnologia, é, processos, dados. Né? Hoje a gente tem várias opções né, para atrair e buscar dados. É, e a gente pode, inclusive, complementar a sua estratégia comercial com times de freelancers. Né? Então, para empresas que é, talvez é muito pequena, não vale a pena colocar uma, uma operação né, com é, de uma pessoa de marketing, mais um pré-vendedor e até um vendedor, a Lead Finder também conecta, né, os nossos clientes, com essas personas dentro da própria plataforma. Valeu, pessoal. Obrigado. Legal, maravilha. Jorge. Bom, gente, aqui é a gente da Advance Consulting, nós estamos bastante acostumados a trabalhar com empresas de tecnologia nessa parte de estruturação de vendas, estruturação, reestruturação de vendas, estratégia de vendas, e, inclusive, para aqueles que se interessarem, tá? A gente pode até discutir uma estruturação de canais, tá? Porque vendas indiretas também é uma forma da gente estruturar a área de vendas de uma forma bem sucedida. Nós já trabalhamos há algum tempo, inclusive, em conjunto com o SEBRAE, então podem nos Contatar, podem pesquisar, podem contatar o pessoal do Sebrae para colocar vocês em contato com a gente, porque a gente já trabalha com eles há algum tempo. Tá? Obrigado. Obrigadão, Jorge. Vou deixar o Eduardo finalizar o papo aí. Fica à vontade, amigo. Gente, agradeço a oportunidade de participar com vocês. né? A Voraz é bem focada na área de sistemas para parte de CRM, para agroindústria. né? Então, não sei se tem alguém da, da área de agro, estou aqui à disposição para a gente conversar, para. Com foco em vendas e CRM, né? Mas eu sou mais da parte de ferramenta. Preciso de apoio como empresas como a do Jorge para poder fazer a parte consultiva e a gente construir um projeto em conjunto com vocês aí, né? Agradeço a todos, um Maravilha. abraço a todos aí que estão tá no estúdio, né? Um abraço pro Jorge. Obrigado pela por poder participar, compartilhar um pouquinho com vocês. E vamos, vamos vender, né, gente? Vamos Afinal, vender. Vendemos. Obrigado, é vocês três tudo, pela né? é Isso aí. É, obrigado, vocês três pela participação, então já quero deixar vocês também com o nosso próximo conteúdo. A gente falou aqui, né? É, se falou de estruturação, principalmente na, na área comercial, às vezes tem que montar um time, ir atrás de pessoas, mas independente de ser para a área comercial ou para qualquer outra área da sua empresa, é, existe um desafio hoje que é como conseguir é, gerar empregabilidade, conseguir dar a oportunidade certa e também. Manter sempre é, atuante no mercado os, os jovens, né? A gente tem uma geração nova vindo aí, que é uma geração completamente diferente do que a gente está acostumado a fazer também, e existe esse desafio de como encaixar bem essa galera no mercado de trabalho. E para isso, eu queria chamar a Carolina Utimura, que já está com a gente. Ela é colunista da HSM e também é fundadora da Eureka, uma empresa que presta. Consultoria justamente nessa área aí para tentar ajudar as empresas a fornecer um ambiente criativo, legal, produtivo e que interesse essa galera da nova geração. Então, Carolina, já agradeço a tua presença aqui com a gente. Obrigado por estar aqui e quero deixar nossa plateia virtual agora nas tuas mãos para você é, trocar uma ideia com a gente sobre esse conteúdo. Tá bom? Obrigado. Bom dia e fique à vontade. Perfeito, pessoal. Super bom dia. E agradeço demais aí o convite de estar com vocês para falar de algo né, que eu tenho colocado como um propósito de vida e principalmente, né, quando a gente pensa em fazer uma transformação digital, a gente pensa em crescer como mercado, é fundamental que a gente olhe para o capital humano, né, o capital humano é um dos principais eixos aí é, de um ecossistema empreendedor e gostaria muito de trazer é, algumas informações sobre, tá bom? para me apoiar, vou compartilhar aí a minha tela e vou falar aquela frase famosa né, do home office, se vocês já estão vendo a minha tela, acredito que sim, né? <laughs> Então vamos lá. Como que a gente pode trazer né, e gerar de alguma forma a empregabilidade para o jovem de hoje? Né? A gente entende é, que hoje temos quatro gerações diferentes trabalhando dentro do mercado e um potencial muito grande né, de se aproveitar tudo isso. E aí, não sou eu que estou dizendo, né? a própria ONU traz aí que o mundo nunca foi tão jovem, né? a gente nunca teve uma quantidade tão grande de pessoas, e aí a estratificação da ONU, né, de 15 a 29 anos, me perdoem aí, jovens de alma, é, mas a gente nunca teve uma população tão grande dentro dessa faixa etária. Né? Então hoje a gente tem né, cerca de 59 países aí que vivem o efeito bônus demográfico né, esse momento de mundo onde a população economicamente ativa ela é superior proporcionalmente à população economicamente inativa, né? E é um baita momento onde as empresas, né, o mercado, a sociedade como um todo é, pode aproveitar de um crescimento muito grande da força de trabalho, né, das pessoas que podem gerar é, produtividade ali para as nações, né? Então, se a gente for ver, né, o Brasil também é um desses países né, que somam eh, os países em bônus, vivendo bônus demográfico. Né, dentre esses, esses jovens ali, são cerca de 1,8 bilhão de pessoas e 87% deles estão em países em desenvolvimento, assim como o Brasil. Né? Então, é um baita momento de mundo, quase que uma fresta ali que a gente tem para passar, né, para, de fato, a gente se desenvolver aí como nação, né? E quando a gente olha para o cenário do Brasil, né, as pessoas entre 15 e 29 anos, elas somam 51,3 milhões, né, de brasileiros, assim. Isso é uma proporção muito grande, né, se a gente para para observar, são 25% da população brasileira é, que hoje está aí na faixa etária estratificada como jovem, né. E se você ainda não ganhou uma dimensão sobre a quantidade, sobre a potência né, dessas pessoas, isso é igual ao total de toda a população da Argentina, independente da idade. Né? Só o que a gente tem de jovem no Brasil é mais aí do que esse país que está aí nosso vizinho. Né? E também né, cinco vezes mais toda a população de Portugal. Né? Então, só o que a gente tem no jovem, de jovem no Brasil é né, a potência é, de uma na nação completa, assim. E o grande ponto, assim, que ainda me dói o coração, né, entender que é, essa quantidade, ela ainda não foi revertida em qualidade, né, tem até essa esse termo, né, da geração neném, dos jovens que não estudam e não trabalham, eu não sou muito fã desse termo, já vou trazer o porquê, é, mas essa população, ela cresceu principalmente após a pandemia, né, então a gente tinha dados aí mais ou menos de 20% dos jovens que não estudavam e não trabalhavam, e a gente cresce para 35,2%, muito impactado, né, por como a, a evasão escolar e universitária aconteceu, né, para que esses jovens pudessem complementar a renda dentro de casa, é, o quanto os setores que mais empregava, empregavam esses jovens, né, muito ali é, no comércio varejo, nos serviços e tudo mais, também não conseguiu se adaptar né, os trabalhos remotos e tudo mais e hoje né, a população de jovens é uma das mais impactadas é, socialmente e economicamente aí é, dentro do Brasil Tá? E por que, que eu não sou muito fã desse termo aí da geração neném, né? Eu acho que traz uma visão de que o jovem talvez esteja nem ali, tá ali no sofá, no TikTok o dia inteiro, fazendo nada, né? Mas o grande ponto, né, que ainda está impossibilitando as nossas juventudes né, de serem economicamente ativas, né, tá muito ligado é, ao aparato é, estrutural que a gente tem vivido, assim, né? Então... Desde a infraestrutura pública de ensino, né, o quanto ainda é difícil para que esses jovens consigam é, acessar a educação, a própria precariedade econômica das famílias, né, principalmente quando a gente está falando né, sobre jovens que precisam ficar em casa para ajudar a cuidar dos irmãos, enquanto os pais estão né, trabalhando o dia inteiro ou entram né, dentro de um trabalho informal é, para complementar a renda de casa. E a própria desigualdade de gênero também tem sido uma questão. Né, quando a gente observa, aí, é, e parece uma notícia de 40 anos atrás, 50 anos atrás, né, mas ainda é um empecilho para que essas meninas possam estar estudando e trabalhando. Né. Então, o grande ponto: assim, né, pensar em ecossistema, para pensar numa estratégia de inclusão produtiva da juventude, é super fundamental. Né, a gente tem que cada vez mais se conectar, seja como mercado, seja como indústria, seja como instituição de ensino, como governo e tudo mais, para de fato ter essa estratégia, né, essa estrutura é, no qual a gente possa ampliar a empregabilidade. Porque até quando a gente vai entender um pouco mais né, sobre a carinha do desemprego, né, como que seria a fotografia do desemprego hoje no Brasil, em sua grande maioria ela vai ser jovem, mulher, Negra de periferia, assim, né? Eu sei que quando a gente fala sobre o ISD, todas essas frentes muito fortes, né, que a gente tem olhado no mercado hoje, a diversidade e inclusão, né, não é só um quesito ali é, bonito, legal, bacana de se colocar, mas é um quesito realmente para fazer com que é, a nossa sociedade possa ascender, né, a nossa economia ela possa rodar e tudo mais, né? Então, a gente ainda vê essa precariedade, essa dificuldade muito grande. É, entre os diferentes públicos que a gente pode ter dentro de uma empresa. Bom, e o grande ponto que eu trago assim, né, é que existem ótimos exemplos lá no mundo, né, em outros países. óbvio, a gente sempre vai trazer, ah, mas o Brasil é muito mais complexo, né, a gente tem muito mais pessoas, né? é um país muito maior e tudo mais. É, mas eu acho que o grande ponto é entender o que, que essas estratégias tiveram em comum. E como a gente consegue começar a trabalhar em cima disso, né? Quais são ações pragmáticas é, que a gente pode iniciar esse trabalho dentro da nossa empresa, independente do porte dela, independente da cidade que ela está inserida e tudo mais, né? E quando a gente olha né, países ali que prosperaram muito, que tiveram um crescimento econômico acelerado, principalmente aqueles né, que aproveitaram desse momento de mundo que é o bônus demográfico, a gente vê algumas coisas em comum, né? Então, trago o exemplo, por exemplo... É, dos tigres asiáticos, né, que a gente chama de Japão, China, Coreia do Sul, Singapura também. Né, esses são países que eram muito pobres, principalmente pós a Segunda Guerra Mundial. Né, faltava maçaneta nas casas do Japão porque o insumo metálico é, foi utilizado na guerra. Né. E esses eram países que, logo depois da Segunda Guerra Mundial, eles observaram é, o quanto que eles tinham esse momento de, de bônus demográfico, né? então eles incentivaram principalmente, né, a educação extremamente conectada com o mercado, né, então quais eram as competências, né, que as empresas precisavam é, para poder prosperar, assim como incentivos para que esses negócios pudessem abrir portas para as pessoas mais jovens, né, então, não à toa são países né, que a gente vê um crescimento do PIB per capita super acelerado, né? Logo depois do começo dessas estratégias, hoje são economias super sólidas, né, países super ricos e tudo mais, né? Então é, existe um momento muito especial né, que às vezes a gente não fala muito, que é esse processo né, do trabalho do, do estudo para o trabalho, né, da escola para o trabalho, né? E, e como a gente tem esse desafio de alguma forma fazer uma transição mais suave. Né? Então ao invés de você ah só depois que eu recebi meu canudo da formatura né vou vou lá chegar e entender como trabalhar como que funciona uma empresa esses são países no qual os alunos né eles têm as suas aulas já nas fábricas já nas empresas todas essas questões né? e aí eu acho que o grande ponto também é né, o quanto que essas empresas elas estão sensibilizadas de que não não faz mais sentido aquela lógica né, de que os candidatos vão se degladiar para ter a sua vaga né? Hoje você precisa ter um processo de convencimento, é um processo também de dar mais oportunidade para as pessoas que não estão tão preparadas, para que de fato elas possam se desenvolver dentro da sua companhia. Essa lógica né, de eu sou empregador e as pessoas né, que lutem por mim é, já não é uma lógica que funciona. Assim. Eu imagino muito aí nos índices de turnover, a dificuldade de fechamento de algumas vagas, o quanto isso é uma realidade para você, né? E aí, até avançando, né? E a gente entendendo, é, tem formas de virar o jogo, né? Nossa, Carol, só dado ruim, ai, a gente tá péssimo, já estragou minha manhã, né? Mas existem muitos meios no qual é, a gente consegue virar esse jogo, né? E eu queria trazer três principais para que a gente fique na cabeça e a gente possa ir trabalhando em cima disso, tá bom? Então, o primeiro deles, né? É um termo que a gente chama diz que o gap. Né? E várias notícias nos mostram o quanto que isso tem nos afetado. Né? Então, quem aí contrata desenvolvedor sabe muito bem o que eu estou falando, né? o quanto que é difícil conseguir contratar bons desenvolvedores, fazer com que eles sejam retidos. É, e isso tem explorado em vários outros campos, né? em vários outros setores. É, o quanto que a gente tem pessoas né? trabalhando aqui do lado da nossa casa, ganhando em dólar, ganhando em euro. Né, para empresas internacionais, é, e a gente está perdendo esses cérebros, né, a gente está perdendo esses talentos, isso não é uma realidade só de Brasil. É, os Estados Unidos também vivem uma realidade semelhante, que é de fato esse apagão né, de talentos aí que a gente tem vivido. Assim. E quando a gente olha para isso, né, é, esse termo skill gap ele basicamente fala sobre a diferença, a lacuna né, que existe. Entre as competências desenvolvidas na escola, na faculdade, na instituição de ensino, versus aquelas que são demandadas pelo mercado. Né? Então, às vezes, você tem aí no seu job description que a pessoa precisa saber tecnologia tal. Né? E aí, você vai olhar lá na grade curricular da faculdade, do curso dela, né? qualquer outro lugar, não tem a tal tecnologia. Né? Eles estão falando de tecnologia de 5, 10, 20 anos atrás. 20 anos atrás. Né? Então, de fato, a gente tem essa dificuldade muito grande né? é, entre como que a gente consegue olhar é, uma revolução industrial 4.0 com uma revolução educacional 4.0. Né? Enquanto as nossas escolas não tiverem se adaptando para isso, a gente não vai ter, de fato, profissionais é, com as capacidades que a gente precisa. E aí eu acho que emerge uma boa responsabilidade do, primeiro, do, do setor privado, assim, né? De como nós, empresas, a gente consegue, é, de alguma forma, também educar as pessoas internamente, né? entender como desenvolvê-las, trazer né? uma compensação em relação a esse gap, tá? Em segundo, também é a gente olhar para a inclusão dessas pessoas. Né? A gente às vezes não para para observar né, o quanto que a gente tem alguns vieses, o quanto a gente acaba tendo algumas preferências por alguns arquétipos de talento que não necessariamente vão ser os talentos que realmente vão agregar valor e gerar uma alta performance para a gente. Né? Então, quando a gente observa isso, até uma pesquisa né, de o que, que faz uma pessoa ter mais facilidade de ser empregada do que outra. A gente vê várias questões, né? tanto ali questões mais de hard skills ou soft skills, que são super fundamentais para que a gente avalie, mas também questões que mostram o nível de é, desigualdade que a gente tem ao longo do Brasil. Tá? Então, quando a gente fala né, de uma pessoa ali que tem. É um currículo sociocultural diferente da gente, né, que veio de uma outra realidade, ou a própria reputação da instituição de ensino, não, só contrato da federal e mais nenhum lugar, a gente pode estar restringindo o nosso pool de talentos é, para pessoas que não necessariamente é, vão ter as competências que a gente está buscando. Então, eu queria que você olhasse muito friamente, assim, sobre os filtros que você coloca, os requisitos que você coloca nas suas vagas, né? Então, às vezes a gente traz que tem que ter um inglês fluente, mas pouca pessoa vai utilizar, né? Somente 3% da população brasileira fala inglês fluente hoje, né? Ou a gente tem uma visão que as faculdades consideradas de elite, entre muitas aspas, tá? É, elas são aquelas que formam, tem um monopólio sobre o talento. Isso não é verdade, né? Harvard Business Review já trouxe no ano passado, né, que existe uma diferença de 1,9% de performance entre esses talentos aí diferentes, né, de faculdades diferentes, e o grande ponto, né, é como que elas conseguem se desenvolver através do aprendizado on the job, tá? E também, né, o terceiro item que eu acredito que seja super importante a gente entender qual que é o arquétipo de talento que a gente está buscando, né? Qual que é realmente a pessoa que vai fazer sentido para a gente? A gente tem de um lado que eu chamo de um arquétipo, um talento de prontidão, que basicamente é aquela pessoa, né? Onde teve n oportunidades de vida, pôde estudar nas melhores escolas, fez o intercâmbio, né? Já já estagiou em outras multinacionais, várias coisas nesse sentido, né? Como se elas partisse de uma corrida de 250 metros Enquanto a gente tem o talento Delta, né, que sai de uma família desestruturada, de uma renda menor, é, que teve que trabalhar durante a sua juventude, né, para poder ga ganhar uma grana para pagar a faculdade de hoje, não faz uma faculdade considerada de elite. Né? É, e esse é o talento que eu chamo de Delta, né? Ele saiu ali da maratona São Silvestre é, para chegar no mesmo lugar. E aí o grande ponto que eu trago assim, né, quando a gente olha os desafios de transformação digital, de agilidade, de conhecimento do nosso consumidor, né, de todas essas coisas, quais de fato são as habilidades indispensáveis para o seu time hoje? Né? Então a gente tem que olhar muito assim, o quanto que esse arquétipo de prontidão, ele pode parecer de fato né, mais preparado, assim, né? já tem ali uma sequência de competências, mas o quanto que esse talento delta ele pode ser desenvolvido dentro de casa? e muitas vezes ele vai trazer né, soft skills que são muito difíceis de desenvolver né o nível de persistência de comprometimento de resiliência todas essas competências que a gente tem falado que são importantes pós pandemia né? é, são visões muito importantes para que a gente consiga né, entender o que, que a gente precisa de ter pronto dessas pessoas mas o que, que a gente tem capacidade é, e vontade de desenvolvê-las internamente tá e aí Carol, muitos conceitos, né? Muitas coisas aí para gente absorver, para a gente entender e tudo mais. E o que eu queria muito te trazer assim, é que dá para começar pequeno, sabe? Independente se você é uma empresa, meu, com 20 colaboradores, com 10 colaboradores, que você começou a operação no ano passado. Né, tem formas ali de, na quais a gente consegue é, o, observar o nosso ecossistema local, né, entender ali como é que a gente está inserido, né, como que a nossa cidade, a nossa região é, se, se comporta e tudo mais, e começar no muito básico, gastando muito pouca grana. Eu sou fã do ABZ assim, então é, gosto muito de que a gente comece realmente do é, mais básico, no mais factível. Então, vou trazer algumas ideias aí, que se quiser trocar uma ideia depois, ficou super à disposição. Mas o primeiro é né, entender, dentro dos papéis, né, dos cargos que tem aí na sua empresa, o que, que dá para ser desenvolvido internamente. Né? Então, como que a gente consegue olhar para os candidatos, os jovens que passam aí no, no nosso programa, né, é, e olhar mais para o potencial de aprendizado dessas pessoas é, do que necessariamente a prontidão e oferecer uma trilha para que eles, eles possam se desenvolver, sabe? É, o segundo é como a gente consegue se conectar com as instituições de ensino local, seja através de centro de carreira, do coordenador de curso, né, da área de extensão, mas de comunicar as necessidades das competências que a gente sente falta né, nos talentos hoje, quais são formas que vocês têm de se conectar com os alunos e tudo mais. É, a base da, da Triple Helix, né, da tripla hélice ali, é muito de como que a educação conversa com a indústria, né? A educação conversa com o mercado é, e, e se a gente for parar para ver, né? As faculdades, os cursos, eles deveriam começar a existir a partir de uma demanda da sociedade, né? A partir de uma demanda ali que o setor privado tem, né? De competências, de talentos e tudo mais. Então, por assim, esses setores eles precisam se conversar, né? E o terceiro é como é que você pode fazer parcerias e estar mais próximo de alguns movimentos jovens? Tem várias organizações jovens com gente muito boa, muito comprometida que precisa do seu apoio, né? Então vai lá comprar um projeto de uma empresa júnior. Aí no Paraná tem várias assim, é, patrocinar um evento acadêmico, é, ter uma parceria ali com, com algum curso, algum, algum, algum movimento para divulgar as suas vagas, né? Essas são formas de mostrar que você está aberto, né? Também, quem sabe, aí abrir os treinamentos que você já faz para os seus colaboradores, para os alunos, né? Até às vezes dar aulas nessas instituições de ensino, né? Aqui em São Paulo a galera faz muito isso, né? De trazer cases e tudo mais para os alunos se conectarem com a realidade do mercado e é uma forma de você também gerar valor, tá? É, quem sabe também, né? Criar o seu primeiro programa de estágio de jovem aprendiz, tanto se adequar à lei, quando também começar a criar seu pipeline de liderança, né, formar essas pessoas internamente, fazer com que elas alcancem os cargos de júnior. É, e por último, e não menos importante, também de investir no desenvolvimento on the job. Né? A gente precisa, é, de fato, olhar com muito carinho para como a gente está capacitando esse jovem depois que ele entra, né? Ter esses gestores como os nossos mentores e tudo mais, tá bom? Então, só para não tomar muito mais do tempo de vocês, é, queria deixar essa frase do Banco Mundial, que eu amo de paixão, que é que o potencial de produtividade do país será cada vez mais determinado pela atual juventude. Né, se a gente não está trazendo cada corte né, nova de colaboradores, de trabalhadores, de empreendedores que sejam comprometidos e capazes né, de fazer essa mudança, a gente nunca vai poder olhar para o Brasil e falar que a gente é um país empreendedor, né, que a gente é de fato um país rico, um país produtivo. Assim, né? Então, olhar para essa juventude, é, mesmo no nível micro, na sua cidade, na sua região, é, é o que vai fazer a gente ter sucesso. É, como estado, como país ali dentro do futuro, assim. Então acredito muito na nossa geração aí de empreendedores é, e me coloco super à disposição para colaborar dentro dessa missão. Tá bom, muito obrigada. Obrigado, obrigado você pela participação, pelo conteúdo, obrigado pela, pela por agregar também é, com essa visão aqui este evento. É, quero convidar vocês agora que estão nos assistindo para participar da nossa última programação desse turno, esse que depois da gente falar de como criar uma máquina de vendas, depois a gente falar de como atrair essa nova geração para o mercado de trabalho, agora a gente quis também é, criar um momento para passar um contexto mais é, macro aqui, um contexto mais econômico do negócio. E para isso a gente chamou um grande especialista, o Luiz Arthur Nogueira, que é colunista da Isto É Dinheiro. É um economista, um dos mais é, renomados aí do país, que ele vai é, conduzir também um painel, nos dando também essa, essa visão geral sobre esse contexto econômico, com dois convidados muito legais também. Estou falando do Marcelo da Atlas e do Edgar da Amarel. Então, por favor, já quero dar as boas-vindas aqui ao Luiz Arthur Nogueira. Você me ouve bem, Arthur? Tá tudo certo? Bom dia. Obrigado por estar com a gente aqui. Só queria saber se está na, no ponto aí para já passar para você essa bola. Bom dia, Bruno. Eu te ouço perfeitamente. Você me ouve também. Então tá ótimo. Olha, é um prazer estar bem. contigo novamente. Eu me lembro que a última vez que a gente se encontrou lá no auge da pandemia ano passado, vocês também estavam num evento do Sebrae de pantufas. Você abandonou as pantufas? De pantufas, exatamente, porque aquele momento eu estava me solidarizando, porque quem estava em casa vendo o evento de pijama, entendeu? É, só que eu achei meio complexo andar de pantufa no aeroporto, então eu vim de tênis mesmo. Hoje achei que era mais fácil. É, mas continuo firme e forte na, no look pijama. Acho que a gente deveria popularizar essa coisa da gente poder usar do jeito que, andar do jeito que quiser por aí. Depois da pandemia, inclusive, isso aí virou moda. Então eu sou ainda um entusiasta da pantufa. Boa, boa. A indústria de pantufas agradece sempre a sua fidelidade, né? Muito bom, pessoal. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês nesse evento tão bacana, o Ecosistema Connection. Queria agradecer o Sebrae, toda a equipe do Sebrae do Paraná, por esse honroso convite. A Jocely, o Emerson, toda a equipe que me recebeu aqui com tanto carinho. Também queria agradecer as demais instituições do Sistema Regional de Inovação do Sudoeste do Paraná. Parabenizar a todos pela realização desse evento, a cada um de vocês que reservou essa parte da manhã para fazer esse bate-papo econômico com a gente. Depois a gente vai ter também um debate com o Marcelo e com o Edgar, que vai ser muito proveitoso. Enfim, conto demais com a atenção, com a participação de vocês. A gente vai dividir aqui o nosso tempo em dois blocos, digamos assim. Um bloco inicial, eu vou trazer para vocês um cenário econômico, e no segundo momento a gente vai fazer esse debate com os nossos dois convidados. Eu vou compartilhar a minha tela aqui com vocês, para que a gente possa começar então o nosso bate-papo inicial aqui. O tema central é o cenário econômico né, e os impactos da inovação na competitividade da indústria. Então, eu vou falar um pouquinho sobre como eu enxergo o cenário econômico, para que todo mundo fique na mesma página, né, para que a gente possa ter mais ou menos o mesmo alinhamento econômico. E na sequência, a gente vem com o nosso debate sobre os impactos da inovação na competitividade da, da indústria, tá bom? Então, é, quem já teve a oportunidade de acompanhar alguma palestra minha virtual ou presencial, sabe que eu sempre busco alguma forma de interatividade, né? Como a gente está falando de inovação, eu tentei nessa pandemia incorporar novas tecnologias, né? Uma delas é essa interatividade do Mentimeter. Eu queria convidar vocês, inclusive o Marcelo, o Edgar, todo mundo, o Bruno, a participar dessa interação. De duas formas. Ou vocês pegam o celular e captam esse QR Code aqui, já vai cair direto na tela onde está a primeira pergunta, e vocês já podem ir votando, tá bom? Ou quem não conseguir captar QR Code por algum motivo, pode digitar www.mente.com, e aí usa esse código, ele vai pedir um código numérico, né? 54 13 40 87. Eu, particularmente, acho que o mais fácil é captar o QR Code. Eu brinco que depois que até a TV Globo fez durante a pandemia live sertaneja, tinha o QR code para captar no canto da tela, todo mundo aprendeu a captar QR code, né? Mas em todo caso, tem o plano B aqui para quem não conseguir por algum motivo captar esse QR code, pode digitar www.mente.com e usar esse código, o 54134087, tá bom? E a pergunta é essa aqui, olha, o momento econômico e político do Brasil, na opinião de vocês, é para o quê aqui? É um momento propício para investir e inovar, é uma alternativa possível. Alternativa dois: é o momento ideal para uma pausa nos projetos. Vamos esperar esse momento econômico e político meio turbulento, fazer uma pausa, esperar o que vai acontecer. Ou o um momento é bom mesmo para fugir pro, do, do país, ir para o aeroporto de Guarulhos, Galeão, no Rio de Janeiro, viracopos em Campinas, em algum aeroporto internacional, a gente picar a mula e fugir do país do ponto de vista dos negócios, que eu estou falando, claro, né? Então, essas três alternativas, eu vou aqui... É, é, já liberei, na verdade, para vocês começarem a fazer essa votação. Eu vou colocar aqui uma contagem regressiva de 30 segundos para que vocês possam é, fazer esse voto. E aí a gente encerra e eu vou liberar aqui o percentual para a gente poder ver como que a maioria está votando, tá bom? Então, fiquem à vontade para fazer... O voto de vocês. Temos mais 15 segundos para a gente poder finalizar a nossa enquete. Conviro também o Marcelo, o Edgar, o Bruno Romano, todo mundo que está acompanhando para votar, para a gente poder ter um termômetro aí da nossa plateia, o que vocês estão pensando sobre o atual momento econômico e político. Eu faço de cara essa pergunta, porque, como eu não falei nada, minha opinião, minha visão, também não quero influenciar aqui o resultado de ninguém. Vamos lá, liberando o resultado. Olha só, pessoal, dois terços, praticamente. Acho que o momento é propício para investir e inovar. Já gostei desse resultado. Eu vou usar isso. Depois eu vou pedir a opinião do Marcelo e do Edgar para saber o que, que eles votaram nessa, nessa enquete. Né? É, então, as pessoas estão, a maioria aqui, na nossa plateia virtual, acreditando que, apesar do momento turbulento, econômico e político, tem oportunidade aí para a gente investir e inovar. Bacana. 21% está na base do vamos fugir do país, não é hora de investir. Né? E 13%, acho que é melhor dar uma pausa. Vamos esperar um pouquinho e a gente vê o que acontece, tá bom? Então, bacana, vamos, vamos ficar com esses dados aqui, a gente usa depois o nosso debate, logo na sequência, tá bom? Vai ser bem interessante a gente poder usar esses números aqui para a gente poder debater. Vamos lá. Então, trocando aqui o slide, eu queria começar com um retrato econômico. Como é que está a situação do Brasil hoje, né? Eu separei duas manchetes do jornal Valor Econômico, uma de ontem e a outra de antes de ontem. né Então, portanto, as duas últimas manchetes. Olha só, a primeira aqui do lado esquerdo pioram perspectivas para o PIB e investimentos em 2022. A outra manchete, mercado prevê mais juros, mais inflação e PIB menor. Então, claramente, a gente está num momento, assim, digamos, de pessimismo, momento de preocupação, momento de alta de juros. Aliás, hoje, quarta-feira, no final da tarde, o Banco Central vai divulgar a nova taxa básica de juros, deve subir de novo juros, o que não é uma boa notícia. Né? Isso vai acontecer por conta da inflação alta. Mas o meu ponto aqui, que eu vou querer provocar vocês e depois o Marcelo e o Edgar no um debate, é ok, o cenário para o ano que vem pode não ser maravilhoso, mas será que é a hora de pisar no freio mesmo ou é a hora de fazer o que a maioria colocou aqui, 67%, de buscar oportunidades de investimento e de inovação? Né? Isso é uma coisa interessante para a gente debater. E queria resumir o retrato político. Né? Eu tenho 43 anos, então... Quem for aqui da minha idade, da minha geração, um pouco mais velho, um pouco mais dor, vai se lembrar de um desenho animado muito divertido que era o Corrida Maluca, né? Que tinha os irmãos Rocha. Então eu resumo assim o nosso momento político do Brasil: todo mundo batendo na cabeça. E aí eu, eu me refiro a todo mundo: prefeitos, governadores, presidente, ministros. É, deputados, senadores, até o pessoal do Supremo Tribunal Federal que não, não deveriam ser políticos de alguma forma são políticos, né? está no momento em que a política está batendo cabeça, né? Isso atrapalha a economia. Eu não vou entrar aqui em polêmicas políticas, tá? Isso eu deixo para vocês debaterem. Eu respeito aqui a ideologia de todo mundo. Todo mundo é bem-vindo. Quem é mais de direita, de centro, de esquerda. O meu ponto aqui como analista econômico é dizer para vocês o seguinte: olha, se a política continuar pegando fogo do jeito que está e piorar o ano que vem, que é o ano eleitoral, claro que contamina a economia. Então, a minha preocupação é o quanto a política é capaz de contaminar a economia. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá bom? Muito bem. Para iniciar, eu queria trazer para vocês, investir aqui três, quatro minutinhos, bem rápido mesmo, um rápido é, cenário global para vocês. O Brasil não é uma ilha. Não ter uma redoma nos protegendo aqui é óbvio que se, se algo der muito errado no mundo vai nos atrapalhar, mas também se algo der certo ajuda o Brasil, né? E o grande tema, até peguei aqui esse slide em inglês da inflation, Inflação. A inflação não é um problema só do Brasil, é um problema mundial. Por quê? Porque os principais países do mundo, para reagir à pandemia, ao lockdown, é, esses países injetaram dinheiro na economia, o Brasil inclusive. E hoje a gente está pagando o preço disso, através de mais inflação. Então, a inflação é um tema global. tá? Para resumir como eu enxergo o mundo, separei para vocês duas imagens aqui, duas capas, da prestigiada revista britânica The Cornish. A capa da esquerda resume bem o pânico, a pandemia, resume o que foi 2020, o mundo fechado para balanço, fechado em lockdown. A capa da direita, a capa da vacina, a capa da esperança, Resume bem o crescimento econômico desse ano, porque com a vacina nós pudemos reabrir a economia, felizmente, né? A grande maioria aqui no Brasil, felizmente, a grande maioria já está vacinada, inclusive com duas doses. Então, o ano passado foi um ano de recessão, esse ano no mundo é um ano de retomada, mas eu já antecipo vocês de que o ano que vem vai desacelerar um pouco, ou seja, o mundo não vai bombar tanto o ano que vem. Como está bombando esse ano, e é normal. Depois que você vem de um ano de crescimento muito forte, é normal que você dê uma certa desacelerada, né? Traduzindo em números essa desaceleração. Então, ano passado, na média, o PIB, o produto interno bruto, que é o conjunto de riquezas, o crescimento econômico, o ano passado do mundo encolheu na média 3,1%, o Brasil até foi um pouco mais, mais do que isso, 4,1, né? Então, o mundo na média 3,1 esse ano, na média, o muro está crescendo 6%. É né? um belíssimo crescimento global. E o ano que vem desacelera para 4,5%. Então, eu queria que vocês tivessem essa referência e que no ano que vem o mundo ainda terá um bom crescimento, vai ajudar o Brasil, mas já não é um crescimento de 6%. É um crescimento de 4,5%. Isso é importante que vai impactar em preço de commodity. Vocês sabem que o Brasil é um grande exportador de minério de ferro, de commodities agrícolas. Nosso agronegócio bomba. E exporta muito. Né? Então, para a gente, quanto mais o mundo cresce, melhor para o Brasil, melhor para o agronegócio, melhor para o nosso setor exportador. Né? Agora, para todo o cenário econômico que eu trouxe aqui para vocês, eu preciso pontuar alguns riscos, porque assim, há coisas que a gente não controla. Né? Então, assim, eu estou dizendo para vocês que o mundo cresce 6% este ano e preveja um crescimento de 4,5%. Pode dar errado essa previsão? Pode, claro que pode. O que pode dar errado? São quatro riscos. Eu quero pontuá-los aqui, porque se algum deles se concretizar, vocês vão se lembrar bem que o Luiz falou no evento ecossistema Connection do SEBRAE, que, que tinha risco. Bom, então está aqui para a gente não esquecer. Primeiro risco, pessoal, vamos lembrar que a pandemia não acabou. Parece que acabou, né? mas ela não acabou. É, a gente pode ter alguma surpresa negativa de surgir uma nova variante. Tipo a Delta, como surgiu recentemente. Felizmente, a Delta foi bem combatida pelas vacinas. Agora, quem garante que, em algum momento, nas próximas semanas, nos próximos meses, no ano que vem, não vai surgir uma mega, super poderosa, nova variante lá da China que vai driblar todas as vacinas e a gente vai ter que readaptar as vacinas e, consequentemente, vacinar o mundo inteiro? É o cenário com é o qual, qual o trabalho? Não. trabalho? não. É o cenário com o qual os cientistas trabalham? Não. Mas a gente tem que ter em mente que a gente não controla a pandemia. A gente vai partir do pressuposto de que as vacinas são eficazes e de que elas vão combater tudo de novo que surgir. Mas se não combaterem e o mundo precisar fechar de novo o lockdown, como foi aquela capa que eu mostrei da Decor do ano passado, a gente tem que estar preparado para o imprevisto. Tá? De novo, não é o meu cenário, vamos rezar para que não aconteça. Mas efetivamente é um risco ao crescimento de 4,5% no ano que vem. Segundo risco: China, segunda maior economia do mundo, está com uma encrenca no mercado imobiliário. Vocês estão acompanhando as notícias? Cada hora uma imobiliária nova lá tem problema, né? A principal delas é aquela Evergrande, que é imensa, né? estão com problema de endividamento, tem gente que fala que tem crédito é, é, ruim né, no, no setor de imóveis, você tem uma bolha no, no, no crédito de imóveis na China. Vamos lembrar que a construção civil lá na China representa 30% do PIB chinês, portanto, 30% do crescimento econômico chinês vem da construção civil, portanto, o setor imobiliário ali é o motor dessa construção civil. Agora, a China, pessoal, não é uma democracia, não é o super-assumo da transparência, é uma caixa preta. Se de fato tiver uma bolha de crédito e ela vier a explodir, nós só vamos cobrir o dia que ela explodir. tá? Então, assim, se alguém garantir que não vai explodir, tá chutando, porque o único que pode garantir isso é o Xi Jinping, que é o presidente chinês. Eu, particularmente, acredito que a China tem tanto dinheiro, tem tanta bala na agulha, que eles não vão deixar explodir nenhuma bolha de crédito. Mas, de novo, pontuei aqui, porque se algo de ruim acontecer lá no mercado imobiliário chinês, Claro que vai contaminar a economia global e, por tabela, o Brasil. Vamos lembrar que a China é o nosso principal parceiro comercial. O terceiro risco: esse já tem data para acontecer, é o ano que vem. Qual é o risco? O risco de os principais países começarem a retirar os estímulos monetários, principalmente começar a subir juros. Né? No auge da pandemia, o mundo inteiro. Reduzir os juros para estimular a economia. Só que isso está dando inflação, lembra que eu falei há pouco, que a inflação é um problema global e, consequentemente, os principais países vão subir os juros. Nos Estados Unidos, que são a maior economia, a gente já sabe que os juros vão subir o ano que vem. E quando os juros sobem num país como os Estados Unidos, o que acontece? O dinheiro que está aqui no Brasil e em outros países emergentes, esses dólares saem dos emergentes e migram para a maior economia do mundo. Então, vai sair dinheiro do Brasil ano que vem. Vai migrar para os Estados Unidos. O que vai acontecer com o preço do dólar aqui? Tende a subir. E o Brasil tem que estar preparado para esse momento de alta do dólar. Tá? E o quarto risco: esse envolve toda a cadeia produtiva. Né? Aliás, eu tenho até curiosidade, depois de saber do Marcelo e do Edgar, se as indústrias deles também foram afetadas. Por essa falta de componentes, né? É, enfim, de alguma forma pode ser que isso tenha atrapalhado principalmente a, a, a do Marcelo, que é a parte de eletrodomésticos, né? Porque assim, está faltando insumo. A gente descobriu na pandemia que a China tem uma grande concentração de fornecer insumos para todas as áreas do mundo inteiro, e de repente a China teve que fechar por um lockdown e não conseguiu ainda regularizar todo esse fornecimento. Basta a gente ver o setor automotivo, que aqui no Brasil tem fila de espera para comprar carro novo, porque não tem chip. Para colocar no carro, né? Tem a roda do carro, não tem o chip. Enfim. Então, isso, isso é um gargalo, isso é um problema. Se isso não se normalizar o ano que vem, pode atrapalhar o crescimento global e, consequentemente, crescer menos do que aqueles 4,5% que eu tô prevendo para vocês. Tá bom? E aí, para concluir, o mundo entrar em Brasil, quer dizer, 2022 não vai ser um mar de rosas. De novo, não é um crescimento de 6%, como é esse ano, mas é um bom crescimento de 4,5%. A boa notícia é que se o mundo vai crescer menos as pressões inflacionárias tendem a diminuir. Consequentemente, esse sufoco de inflação no mundo e, em particular, no Brasil, tende a melhorar o ano que vem, tende a reduzir esse sufoco. Então, se esse ano a inflação é um drama para o Brasil, estamos em um patamar de 10%, o ano que vem dá para trabalhar com um patamar de 5%, o que já é uma boa notícia. E, consequentemente, dá para o Banco Central não exagerar demais nessa alta de juros. Eu, particularmente, acho que não deveria exagerar demais na alta de juros, porque senão vai matar a economia, mata o paciente. Se eu uso o remédio amargo, que são os juros, e mata o paciente, não adianta nada. Você tem que usar o remédio na dosagem adequada para a doença daquele paciente, que, no caso, é a inflação aqui na economia brasileira. Tá bom? Muito bem. Entrando em Brasil, né? Esse ano está dado. Vamos crescer 4,5%, cento Uma bela recuperação em relação ao ano passado. Mas o grande debate é, no ano que vem... Afinal de contas, nós teremos PIBinho. O que é PIBinho? Crescimento de 1%, 0,5%, no máximo 1,5%. Teremos uma estagflação. O que é estagflação? Você cresce zero com inflação alta. Ou teremos recessão econômica mesmo, crescimento negativo? Né? Essa é a grande dúvida, esse é o grande debate do mercado hoje. Eu, particularmente, estou no PIBinho. Acho que o Brasil tem condições de apresentar algum crescimento econômico no ano que vem. Tem muita gente no mercado que acha que não, vai crescer zero com a inflação alta. E já tem gente falando em recessão. Por exemplo, o, o, a equipe econômica do Banco Itaú revisou ontem as previsões para o ano que vem. Eles tinham uma previsão de alta de 0,5%, então eles acreditavam num Pibinho, e agora eles falaram numa queda de 0,5%. Então, o Itaú, por exemplo. Que é uma instituição importante, já acha que vai ser recessão econômica o ano que vem. Eu não estou tão pessimista assim, mas é claro que isso pode acontecer, principalmente dependendo do nosso cenário político. né Então, de novo, algumas manchetes aqui. Né? O ano começou muito bem, euforia, o valor econômico dizendo que oh, o PIB vai crescer mais do que 5% esse ano. A Folha de São Paulo dizendo, puxa, a economia começou o ano bem, estamos voltando ao patamar aí pré-Covid. Tudo maravilhoso, tudo muito lindo, né? mas o cenário político foi piorando, essa que é a grande verdade, e as projeções para o ano que vem passaram a cair abaixo de 1%. Como eu disse, algumas até estão em terreno negativo. Traduzindo isso em números, no ano passado o Brasil encolheu 4,1% na pandemia. Esse ano está crescendo 4,5%, portanto, recuperando o tombo do ano passado. E para o ano que vem eu prevejo, Pibinho, um crescimento de 1%. Pode ser menos? Pode. Pode até ter alguma surpresa positiva? Também pode. Lembrando, pessoal, que isso aqui é crescimento médio, tá? Não significa que alguns setores não vão crescer mais do que outros. Por exemplo, o agronegócio está indo muito bem. O próprio setor de serviços. Está recuperando forte por conta da vacinação, um setor que apanhou muito ano passado. Pegar o exemplo do setor de turismo, já teve uma recessão absurda o ano passado e agora vai bombar. Está todo mundo querendo viajar no verão. Né? Então, é óbvio que vai ser um setor que vai crescer muito mais do que 1%. Né? Mas aqui, quando eu falo, é a média da economia. Na média, no meu cenário, vai ser pibinho no ano que vem. tá bom E aí, pessoal... Quais são as causas do pibinho, ou mesmo da estagflação, ou mesmo da recessão econômica? O que está travando a economia brasileira? Alguns fatores que eu queria pontuar para vocês. primeiro lugar, essa inflação alta na casa de 10% é ruim. Ela corrói a renda, principalmente das famílias mais carentes. Se corrói a renda, reduz o consumo. Se reduz o consumo, a própria indústria fica menos estimulada a produzir, a contratar mais. Então, pessoal, a roda da economia não gira. Então, inflação alta nunca será uma boa notícia. Não caiam na ilusão de que um pouquinho de inflação é bom para o país. Não é. Eu não acredito. Eu sou um economista liberal. Né? Não acredito que inflação seja algo bom para nenhum país do mundo. Segundo lugar, o Banco Central tem que reagir à inflação. Sobe juros. Sobe juros, encarece crédito para o consumo. E para quem vai investir, isso não pode ser bom para a economia, evidentemente. O desemprego também está alto, né? Estamos aí na casa de 13 milhões e meio de brasileiros empregados, né? é muita gente, evidentemente, se são pessoas sem renda, se não tem renda, não consome. Então, de novo, atrapalha assim como a inflação. E aí veio uma crise hídrica, choveu muito pouco no país, no período chuvoso dos últimos meses as nossas usinas são hidrelétricas, né? 60%, 65% da nossa produção de energia vem de usinas hidrelétricas, portanto, depende das chuvas nos reservatórios, as chuvas não vieram, o governo foi obrigado a acionar usinas térmicas, são mais caras e mais poluentes, se são mais caras, nós consumidores e nós empresários estamos pagando uma tarifa de energia maior. Isso bate na inflação, bate no bolso de todo mundo, afeta o custo das empresas. Simples assim. Portanto, atrapalha a economia, justifica o pibinho, né? Além disso, temos outros fatores também importantes sobre o PIBINHO. Mencionei aqui: o mundo inteiro vai subir juros. Ao subir juros, o dólar vai sair do Brasil, vai para os Estados Unidos, vai pressionar o dólar para cima, o preço aqui. O dólar mais caro afeta a inflação. E a gente volta para o slide número um: inflação mais cara, corrói a renda das pessoas, obriga o Banco Central a subir juros. De novo, não é bom, desacelera a economia. Nós temos um problema de contas públicas. Né? O governo, ano passado, de forma correta, gastou bastante para salvar o Brasil de um colapso social, até aí perfeito, eu fui um grande defensor do auxílio emergencial, mesmo sendo economista liberal, eu defendi o auxílio emergencial, mas a, a, o dinheiro acabou, a conta chegou, né? então obviamente que esse risco fiscal, as contas públicas no vermelho, elas geram uma pressão, pioram o risco Brasil, o dólar fica mais caro por conta disso, porque o investidor estrangeiro tem medo de colocar dinheiro aqui, e o governo está com dificuldade em viabilizar financeiramente falando o tal do novo Auxílio Brasil, que vai substituir o Bolsa Família. Por quê? Porque não sabe de onde tira dinheiro. Aí vem aquele debate se vai furar teto de gastos, não vai. Isso não é bom para o Brasil, isso afeta a nossa credibilidade. Né? Temos uma guerra eleitoral antecipada, que é muito ruim, na minha opinião. Quanto mais o Congresso antecipa a guerra eleitoral do ano que vem, mais ele para de aprovar os projetos, mais ele atrasa o Brasil. De novo, o dólar sobe, atrasa investimentos, não é bom. O Brasil precisava agora estar debatendo reforma tributária, reforma administrativa. E, em vez de fazer isso, os caras estão brigando lá em Brasília com questões políticas, já antecipando quem vai ser o grande vencedor da eleição do ano que vem. Um ano antes, para mim, não faz nenhum sentido. Né? E não poderia deixar de pontuar também como item que ajuda o Brasil a crescer menos, ajuda o Brasil a ter pibinho, que é a insegurança jurídica. Né? O nosso Supremo Tribunal Federal, infelizmente, ele tem 11 ministros, cada um pensa de uma forma, cada um interpreta a Constituição de um jeito. Então, o Supremo, que deveria ser uma grande fonte de segurança jurídica, hoje, ele assusta o investidor. Porque o Supremo muda a regra do jogo, cada ministro pensa de uma forma, então o cara vai investir aqui, ele fala: pô, mas será que o Supremo aceita isso, não aceita? A lei muda, não muda, a interpretação dela. Então, de novo, insegurança jurídica não é algo bom, não é algo que vá atrair investimentos, portanto, não é algo que estimula a economia, então justifica o cenário de pedinho para o ano que vem. Então, repare que eu citei aqui oito fatores. Que atrasam o crescimento econômico do ano que vem, mas a lista poderia ser muito maior, e poderia ficar falando aqui uma hora, mas não temos tema para isso. É tempo para isso, né? Então, pessoal, falando do futuro e já caminhando para o fim, né? Quer dizer, quanto tempo vai durar esse PIBinho? Vai depender da agenda econômica vencedora. Na minha avaliação, assim, o Pibinho é um processo de transição da economia no ano que vem, depois de um crescimento forte esse ano de 4,5%. é de vem com um pibinho. E aí, vamos ter um processo eleitoral. E aí, pessoal, 2023, não há como ter uma bola de cristal. Para a gente falar de 2023, eu preciso saber o seguinte: qual agenda econômica vai vencer? Para mim, importa pouco o candidato. Eu não estou aqui para dizer se é melhor Lula, Bolsonaro, João Dória, Eduardo Leite, Sérgio Moro, Mandetta, Ciro Gomes, o nome que vocês quiserem. Não. Para mim interessa o seguinte: qual é a agenda econômica que vai sair vencedora das urnas? Com base nessa agenda, a gente começa a traçar o que esperar do Brasil de 2023. Né? Então, eu prefiro acreditar que vai ser uma agenda econômica boa, sensata, com boas ideias, e, portanto, o Brasil, a partir de 2023, volta a ter um crescimento padrão Brasil. O que é um crescimento padrão Brasil em termos normais? É crescer de 2 a 3%. Tá? O Brasil não é a China. O Brasil não vai crescer 6% ao ano, porque se tentar crescer, os nossos gargalos estruturais vão impedir. A gente não tem estrada para desovar a produção, a gente não tem energia elétrica para atender um crescimento de 6%, a gente não tem mão de obra qualificada. Né? Então, a gente tem uma série de gargalos que nos impediriam de crescer 6% ao ano, como a China. Mas crescer de 2% a 3% é factível, é possível, basta que saia a vencedora uma boa agenda econômica. E aí, pessoal, antes do último slide. Eu queria pedir para vocês votarem de novo. Então, quem já está com o celular vai poder votar de novo, é, me ajudar aqui. Quem não conseguiu captar o QR Code tem uma outra oportunidade de captar. É o mesmo QR Code, tá bom? Eu vou liberar aqui para vocês a próxima enquete, para vocês poderem é, já ir votando. Vamos lá. Liberei aqui a próxima enquete. Vamos ver qual é a pergunta. Ah, eu queria que vocês dessem uma nota de 0 a 10. Vamos empurrar as bolinhas de zero a dez, claro que zero é reprovação, dez é aprovação, é sobre três aspectos aqui do, do país, três poderes, poder executivo, atenção pessoal, poder executivo, eu não estou pedindo nota pro Bolsonaro, poder executivo significa governo federal, ministérios, sim, significa governadores, prefeitos, ou seja, os nossos executivos que nós elegemos nas eleições. Poder Legislativo, eu não estou pedindo nota para o presidente da Câmara ou o presidente do Senado, é para conjunto do Congresso tá? e das Assembleias Legislativas e Câmaras Municipais. E Poder Judiciário é a nota para o Supremo como um todo né? e o Poder Judiciário, enfim, nas suas instâncias em geral. Eu queria a percepção de vocês. Que nota hoje está o nosso Poder Executivo, que nota hoje está o nosso Poder Legislativo e que nota hoje está o nosso Poder Judiciário. Eu vou dar aqui 30 segundos. Para todo mundo votar, para a gente poder ter aqui um, um cenário aqui para que vocês me digam qual é a avaliação de vocês. Vamos lá, mais 10 segundos para vocês irem votando. Vou tomar uma aguinha enquanto isso. Vamos lá, 10 segundos para a gente poder encerrar. É só mexer as três bolinhas e apertar o botão enviar. 5 segundos. Muito bem, tempo esgotado. Vou mostrar aqui o resultado para o termômetro de vocês. Olha só que bacana. Nota média, ó, pessoal tá votando, hein? Eu vou encerrar aqui para poder não entrar novos votos. Pronto, vamos lá? Votos encerrados. Vamos lá? 4,8 a nota média do Poder Executivo, 3,4 a nossa nota média do Poder Legislativo e 2,9 do Poder Judiciário. Repare que nenhum poder conseguiu nota acima de cinco, que seria ali o, né, o meinho ali. Né? Mas, de qualquer forma, temos o poder executivo mais bem avaliado do que o legislativo, que, por sua vez, é mais bem avaliado que o Poder Judiciário, o que eu lamento profundamente, porque o Poder Judiciário está numa fase, hein? Que coisa! Mas, enfim, vocês avaliaram, e realmente eu concordo com a avaliação de vocês. A minha ordem de grandeza seria mais ou menos essa também, enfim. Parabéns pelas notas. E aí, uma reflexão caminhando para o fim, pessoal. É, o, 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 os nossos políticos, incluindo o Poder Judiciário, tá? brigaram, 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 brigaram a pandemia inteira, e eu não vejo nenhum vencedor, sinceramente. Eu acho que, na verdade, todos nós perdemos. A derrota, como sempre, foi dos brasileiros. O Brasil poderia estar crescendo mais esse ano, poderia crescer mais o ano que vem, se não fosse a disputa política, o que eu, como brasileiro, lamento profundamente né? e coloco aqui como principal fator de risco. Para o crescimento econômico do Brasil ano que vem é o risco político. Né? O problema hoje no Brasil é muito mais político, eleitoral, do que exatamente um problema econômico. Né? Aí, só para finalizar, quais são os fatores, então, que puxam o Brasil e quais atrapalham o Brasil? A China, crescendo 8% ao ano, puxa o Brasil, que é o principal parceiro econômico nosso. A Argentina, indo mal, atrapalha o Brasil. Por exemplo, o setor automotivo, vale lembrar que 80% dos automóveis que a gente vendia antes da pandemia para o mundo inteiro, as nossas exportações de automóveis, 80% iam para a Argentina. A gente entra em recessão, é óbvio que a gente não tem para quem vender. Né? O crédito no Brasil, embora esteja encarecendo, ele ainda é um crédito barato para os padrões históricos do Brasil, mas vai encarecer por enquanto ele ainda ajuda a economia. Um dos motores, sem dúvida, do crescimento desse ano é o crédito. Aliás, o setor imobiliário bombou inclusive o ano passado graças ao crédito imobiliário. A inflação alta já disse aqui, joga contra, corrói, corrói o nosso poder de compras. O mercado consumidor interno brasileiro é o grande diferencial. Se tem um motivo pelo qual as empresas investem no Brasil, sem dúvida nenhuma, esse motivo é o nosso mercado interno aqui. Por quê? Qualquer multinacional, quando olha a América Latina e quer ter relevância, não pode ignorar a presença aqui no Brasil. Então, de fato, o Brasil pode ter um monte de problemas e tem vários desafios, e nós temos vários desafios, mas ignorar o Brasil é algo totalmente fora de questão pelo tamanho do nosso mercado consumidor. O desemprego alto é um entrave, a gente precisa superar esse obstáculo. Os programas sociais, quando bem elaborados, comportam de saída. Na minha opinião, são bem-vindos, ajudam o crescimento econômico e dão renda para quem mais precisa, mas, insisto: os bons programas sociais precisam ter porta de saída para as pessoas viverem com as próprias pernas, né, com o seu próprio trabalho. E as contas públicas, aqui é uma grande encrenca, o Brasil está com contas no vermelho. Se a gente não melhorar isso, o mercado vai torcer o nariz para o Brasil, e aí é o cenário de hoje, em que o risco país está alto, o dólar está caro e a inflação permanece também elevada. Mas colocando nos dois pratinhos, na minha opinião, pesa a favor ainda do lado do crescimento econômico. É por isso que eu sustento ainda tanto o crescimento de 4,5% esse ano quanto o crescimento de 1% ano que vem. Agora, se o pratinho virar de lado. E principalmente por conta da eleição, aí lamento dizer que não tem jeito, né? infelizmente nós vamos ter um processo de ou estagflação ou de recessão econômica, que insisto, ainda não é o meu cenário principal. Né? Será que o próximo ciclo econômico começa em 2023? A resposta é sim, de novo, dependendo da agenda econômica que sair vencedora da eleição. E aí, último slide para terminar, e para chamar o Marcelo e o Edgar para o nosso debate, eu não queria que vocês saíssem daqui hoje. Sem esse slide, que eu acho que é um grande diferencial, eu vejo poucas pessoas falando, é, todo mundo fala sobre crescimento econômico, poucas pessoas olham com lupa esse crescimento econômico. Eu queria que vocês guardassem a letra K. O que, que representa a letra K, pessoal? A primeira perna do, K, primeira perna do K, K é a perna que o mundo inteiro desabou no ano passado na pandemia. E as duas pernas seguintes do K são as pernas da desigualdade. Por quê? Tem gente crescendo, tem gente ainda no fundo do poço. Eu vou traduzir isso em algumas palavras, né? Recuperação global. Quando eu falo que o mundo está crescendo esse ano 6% e o ano que vem vai crescer 4,5%, isso é na média. Só que você tem uma China crescendo 8% e uma América Latina crescendo um, dois por cento. Por quê? Porque país rico cresce mais que país pobre. Porque país rico, primeiro, teve muito dinheiro para injetar na economia, país pobre não teve. Em segundo lugar, país rico teve acesso à vacina antes. Quando você vacina antes a sua população, você Porque reabre você antes você sua reabre a, economia. a sua economia. País pobre, basta olhar para a África, né? a vacinação completamente atrasada, é óbvio que isso afeta o crescimento econômico. Felizmente, o Brasil, embora seja um país muito desigual em termos de renda, nós somos um, uma das maiores economias do mundo. E nós tivemos acesso à vacina. Né? Hoje estamos num processo bem evoluído. Então, o Brasil consegue crescer esse ano 4,5%, coisa que muitos países africanos, por exemplo, não conseguem. né? Outra desigualdade, desigualdade corporativa. As grandes empresas na pandemia tiveram acesso a crédito, porque tem bom relacionamento com bancos, né? representa um risco menor no sistema bancário, e, e tinham capital de giro para sobreviver ao lockdown. Pequena empresa, aquele pequeno empreendedor, sofreu muito. Foi pedir crédito, recebeu um não. Né? Talvez conseguiu uma cooperativa de crédito, felizmente, né? mas no grande banco dificilmente conseguiu. Pequena empresa não tinha capital de giro para ficar um mês com as portas fechadas, aí muitas quebraram. Então é óbvio que houve uma desigualdade entre a grande empresa e a pequena. Não à toa, grandes redes aproveitaram para comprar pequenos concorrentes. Foi a oportunidade do grande empresário acabar ganhando fatia de mercado. Outra desigualdade no mercado de trabalho: o trabalhador formal conseguiu preservar o seu emprego porque o governo flexibilizou de forma muito inteligente a regra da CLT. Permitindo que pudesse ter uma redução de jornada de trabalho e proporcionalmente de salário. Claro que ninguém gosta de perder uma parte do salário, mas pelo menos preservou o emprego. Né? Agora, o trabalhador informal não teve isso, foi demitido. Hoje, a gente tem aí quase 14 milhões de desempregados, a grande maioria desses empregados vieram, obviamente, do setor informal. Temos também uma desigualdade setorial, de alguma forma, eu já falei sobre isso. Um agronegócio que bombou na pandemia, graças a Deus. Não faltou comida para ninguém, não houve desabastecimento. E o setor de turismo, que entrou em colapso, né? Obviamente, todo mundo ficou trancado em casa, ninguém viajou, ninguém frequentou hotel, ninguém usou avião. Então, é claro que você teve uma desigualdade entre os setores, né? E, por fim, não menos importante, uma desigualdade educacional. Aqui é um drama, pessoal. Se já era verdade antes da pandemia que o Brasil tinha uma desigualdade entre a qualidade do ensino médio de uma escola pública. Com a qualidade do ensino médio de uma escola privada, né? imagine na pandemia, com todo mundo em lockdown em casa, o aluno da escola pública tentando ter uma aula virtual, o professor não tinha acesso a, a, um, a um tablet, a um computador, a uma internet rápida, o aluno em casa também não tinha o tablet ou não tinha internet, é óbvio que essa aula praticamente não existiu. E, por outro lado, em colégios particulares, obviamente, que a estrutura é muito melhor, né? professores com mais tecnologia, os alunos em casa com um iPad, com um notebook. Então, é óbvio que é uma desigualdade que aumentou durante a pandemia. Então, pessoal, eu queria que vocês olhassem bem para esse slide e entendessem o seguinte. Crescer deve ser uma ambição do Brasil. O Brasil precisa crescer. Mas crescer é só o primeiro passo para a gente resolver algo muito maior, que foi essa sequela, esse legado ruim, digamos assim, que a pandemia vai nos deixar. Que é o quê? O aumento da desigualdade no mundo inteiro e também aqui no Brasil. Então, é uma missão grande, não será fácil, mas cabe a nós, principalmente do setor privado, arregaçar as mangas e ajudar de alguma forma o setor público a resolver essa grande desigualdade. Então, vamos então ao debate né, com o nosso tema: impactos na inovação, na competitividade da indústria. Eu vou aqui parar o meu compartilhamento de tela, vou chamar os nossos dois convidados aqui. Para a gente fazer esse nosso bate-papo, queria primeiro dar as boas-vindas ao Edgar Beni, que é presidente da Amarel Indústrias de Móveis. Edgar, seja bem-vindo, bom dia. Bom dia, Luiz, bom dia a todos. É uma satisfação nós estarmos aí podendo trocar algumas figurinhas. Com certeza, o prazer é todo nosso. Marcelo Rogério da Silva, que é gestor de inovação da Atlas Eletrodomésticos. Marcelo, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Luiz. Bom dia, Edgar. Bom dia, pessoal do Sebrae, o César, o Caixa, o Emerson, a Jocelaine e o Juliano também. É uma satisfação estar aqui com vocês para falar um pouco, né, sobre inovação, sobre a indústria. E eu acho que o debate já com o teu, com a tua introdução aí, Luiz, aí vai, vai ser bem caloroso aí. Acho que vai ser bem, bem produtivo também. Verdade. Vou começar então com o Edgar. Edgar, queria que você contasse um pouco a gente, como é que foi essa experiência? Da Amarel durante a pandemia, né? E à luz do nosso tema aqui, que o foco principal é a inovação, o que vocês conseguiram inovar durante um período tão difícil da nossa economia? Bom, Luiz, é, é, como a grande maioria, nós, no primeiro momento, né, nos primeiros meses da, da, da nossa pandemia, nós ficamos assim sem rumo, né? Sem saber para que lado nós íamos. É. O nosso setor, o setor específico, o setor de, de imóveis planejados, ele teve, é, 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 com a questão é, da pandemia, a questão é, das pessoas ficarem mais em casa, né? Então, é, sentiram a necessidade de. É, é, começaram a sentir mais o, o mobiliário, a, a, né? o, o seu bem-estar, e o nosso setor, aí, no, nos primeiros dois, três meses, ele foi altamente impactado, mas, na sequência. Ele já teve um incremento em função disso, das pessoas estarem mais em casa, de sentirem a necessidade de mudar os móveis. Você comentou até na questão do aumento do turismo, um grande concorrente nosso é o turismo, quando as pessoas despendem dinheiro nas viagens, e isso acabou não acontecendo e foi revertido para os móveis. Então, nós tivemos, a partir do segundo, de meados já de 2020, né, um incremento, né, nas nossas vendas, coisas que não é, que não foi muito uh, normal, né, na economia como um todo, né, Eu, então, é, aí, aí, é, a questão da, da pandemia, ela, ela puxou, assim, veio mais, ficou mais à tona, a questão da, da importância e da necessidade, então, nós inovarmos, né, os nossos processos, ser mais competitivo, e aí entrou também a questão de começar a faltar componentes, né, então nós tivemos esse problema eu acredito que o Marcelo na Natas também teve que nós tivemos é, um, um produto que é relacionado à questão do, do, do aço por exemplo né nós usamos parafuso então você um parafuso você não consegue montar o móvel então começou a faltar parafuso começou a faltar os painéis componentes né para fazer o painel então isso tudo foi o maior é, é, prejudicial que nós tivemos né? durante a pandemia mas o processo é, é, essa questão da, da, da pandemia ela realmente fez com que a gente se movimentasse muito mais na questão da inovação tanto que nós lançamos nesse período aí um programa formal né, de inovação porque uh, o Marcelo também com, vai com, concordar comigo que nós a, a, a inovação ela faz parte da nossa indústria da nossa empresa é uma questão de sobrevivência se você não não inovar nas mínimas coisas se você não tiver um processo de inovação contínua, quer dizer, as, as pequenas, as, as inovações uh, pequenas, né? Então, sem você, você ter aquelas as chamadas inovações incrementais, aquilo que você precisa melhorar um processo, você precisa melhorar um produto, isso faz parte do nosso dia a dia. Às vezes acontecem as grandes inovações, as chamadas disruptivas, né? Mas essas são bem mais raras. O que nós. Uh, como indústria, nós precisamos inovar sempre. E as indústrias, na grande maioria, como eu já falei, a questão da inovação interna, ela faz parte da sobrevivência. Se você não fizer isso, você acaba é, saindo logo, logo do mercado. Verdade, verdade. Bom, de fato, na pandemia, Edgar, eu não conheço uma pessoa né, que, quando ficou dentro de casa, não repensou a escrivaninha, o sofá, até o colchão, né? Todo mundo investiu dentro de casa, que o tornou veleiro sem dúvida, foi muito benéfico. Marcelo, eu queria ouvir a sua experiência. Como é que foi a pandemia para Atlas? O que vocês conseguiram utilizar em termos de inovação? O nosso cenário não foi nada diferente do, do cenário de Edgar e na Amarelo também, sabe, Luiz? É, no começo ele foi um pouquinho mais difícil, né? O, os dois primeiros meses ali, o final de março, o começo de abril. É, mas depois as pessoas ficaram em casa, as pessoas começaram a cozinhar em casa, as pessoas não foram mais para o restaurante. Então, aquele fogão velho que estava jogado num canto e que você não usava, usava uma vez ou outra, para alguma coisa, ele se tornou imprescindível. Né? Então, a gente teve também um boom muito forte de crescimento durante o ano de, de 2020. Né? E, e, na verdade, a pandemia, com relação à inovação, ela acabou trazendo uma lição para a gente, que é o que, quando a gente quer, a gente faz. Né? A gente não estava preparado para a maneira como a gente teve que trabalhar depois, quando veio a pandemia né? trabalhar em home -off, em office, enfim. E, e a gente viu também que a gente nunca está preparado porque está tá por vir. Né? A gente acha que a gente tem um plano de, de disaster recovery, um plano de continuidade de negócio, um plano disso e plano daquilo. E no final vem uma situação que você nunca viveu. É, então você está preparado para uma coisa, mas vem outra totalmente diferente que aquele todo aquele planejamento que você faz não se encaixa é, no momento que você está vivendo né é, a gente foi batido né por esses mundos Bukabani que todo mundo comenta aí esses esses famosos mundos aí que não deixa espaço para gente planejar assertivamente né então é aquilo que eu falo a gente não estava preparado para fazer isso a gente teve que fazer um home office em tempo recorde, a gente não tenha, nunca teve a cultura do home office na Atlas né é uma indústria, então não tem muito, não tem muito para onde correr, mas a gente teve que fazer isso. Em, em, o, o que a gente brinca que a gente fez o, o famoso bordão lá, a gente fez três anos de inovação em 30 dias, né? Porque a gente teve que teve que se virar. A gente viu que quando a gente quer, a gente faz, né? Acho que esse é o grande é o grande momento. E quando a empresa está disposta a investir, principalmente em inovação, né? É, e as empresas viram com a pandemia que é imprescindível investir em tecnologia, né? é, e principalmente investir em pessoas, as coisas ficam mais fáceis, elas, elas, ela anda, é né? uma máquina, é uma engrenagem, né? a tecnologia, a inovação, e são as pessoas que fazem essa engrenagem rodar. Né? Então, a, a gente teve um investimento, como a gente nunca teve inovação né? na companhia, principalmente inovação em processos, a gente teve sempre muita inovação em produto, a gente sempre foi uma empresa muito inovador em, no produto final para o consumidor. E a pandemia trouxe essa inovação também para para a área de processos, né? Então, para a, área, a indústria 4.0, ela teve uma, uma uma um aumento muito grande dentro da companhia, né? Os processos, as ações de indústria 4.0 na companhia elas ficaram muito mais latentes, os investimentos nela também. Então, para a nossa área, para a minha área de inovação e tecnologia foi foi uma, um momento muito, muito importante, né? Um divisor de águas, eu diria assim, dentro da companhia. Perfeito. Olha que bacana isso que o Marcelo falou, né? Inovação que antes ficava mais restrita a produto, veio também para os processos. E aliás, eu tinha separado justamente essa pergunta. Quero perguntar primeiro para o Edgar o seguinte: é, que é mais importante para uma empresa quando a gente fala em inovação? É ficar pensando sempre no produto, que, em tese, um produto inovador, vai gerar mais receita. Ou vale muito a pena investir em inovação em processos que, em tese, podem reduzir custos? Né? Claro que é, as duas coisas são importantes, mas eu quero tirar vocês da zona de conforto. Eu não quero a resposta, ah, 50, 50. Conta a verdade para mim, Edgar. Hoje, como é que vocês estão enxergando isso? A inovação é mais produto ou é mais processo? É, claro que é, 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 é as duas partes, mas, sem dúvida, é, eu, na minha opinião, são processos. É, hoje, o produto, ele. ele, ele ele demanda, claro, de uma, de uma mudança contínua, né? mas a questão dos processos hoje eles são cruciais. Numa indústria, hoje você tem... É cada vez mais buscar a diminuição de custo. Então, esses, a, a inovação na, na parte de, de, de processos ela é fundamental nessa questão. O Marcelo comentou a questão da indústria 4.0, por exemplo. Hoje, você fazer as máquinas conversarem entre si... Quer dizer, você pode é, melhorar significativamente os seus processos, você vai diminuir tempo, você vai diminuir, você vai ter muito mais informações, né? e, e com base nessas informações, você vai conseguir é, é, diminuir os seus custos. Né? Então, uh, e aqui dentro da, da, da nossa empresa não é diferente, quer dizer, você, a, a transformação digital ela, ela faz parte cada vez mais, então, até por isso que nós. Fizemos esse esse programa é, formalizado, né, de inovação. Nós tínhamos, como eu falei antes, a inovação ela faz parte do nosso dia a dia. Ela corre, ela está sempre procurando melhorar processo, está sempre procurando melhorar produto. É, mas é, depois da pandemia é, nós sentimos a necessidade de formalizar isso. E qual que é a vantagem de você formalizar um programa de, de inovação? Você começa a registrar, porque quantas boas ideias às vezes surgem, mas ela não tá no momento propício para ser implementada. E se ela não for anotada, não for guardada, ela acaba se perdendo. E com um programa formalizado de inovação, esses registros acontecem. Quer dizer, ela não, de repente tem uma ideia ótima de inovação, de mudança, mas que ela não é executível naquele momento. Ela pode ser feita amanhã, depois, o ano que vem. Então, por isso a importância de ficar registrado. Então, eu, particularmente, eu, eu aposto muito, nós apostamos muito na questão da melhoria de processos. Isso em todos, não é só processo fabril, é processo administrativo, é processo mercadológico, todos os processos, é processo de logística. Então, nós temos que estar muito antenados é, com os, todos os nossos processos, que com certeza que nada está tão bom que não possa melhorar. Então, esse, essa questão dos processos, ele sempre pode melhorar e a consequência disso, claro, é a diminuição de custo e buscando sempre lá, é, principalmente, atender o nosso cliente, que é o objetivo final. Muito bem. E você, Marcelo, qual é a prioridade, a inovação em produto ou em processos? Na verdade, essa é uma pergunta bem difícil mesmo de responder, porque as duas coisas são muito importantes, né? Mas, mas eu, eu particularmente e pessoalmente eu acho que a, a, o, o final ele começa aqui na base sempre, né? Então, se você não tiver um processo muito bem definido, se você não tiver um processo que esteja muito adaptado ao, ao, à realidade atual do mercado, né? então não adianta eu ter um produto final muito bom se ele é muito caro e o consumidor não pode comprar. Né? Então, eu tenho que ter uma base muito firme. É, muito enxuta também, né? Com muita inovação, né? A inovação traz muito disso, né? De automação de processo, de, de melhoria de processo, de mapeamento, né? E aí você consegue chegar lá na ponta, no final, com um produto muito mais, é, como é que eu vou dizer, muito mais atrativo para o consumidor, né? A, a gente preza sempre pelo, pela e hoje está muito muito falado isso, né, Luiz? Que é a experiência do consumidor, né? Então que no final das contas ela começa desde o do, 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 do início da fabricação. Né? Então, se você tiver um produto bom, no final das contas, o consumidor não vai reclamar do teu produto, você vai ter um produto de qualidade. Né? Então, é, respondendo a pergunta, eu também concordo que é o, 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 o processo o mais importante, mas não deixando de lado um produto bonito, um produto inovador, um produto tecnológico, que é o que as pessoas têm buscado hoje. Né? As pessoas não querem só um fogão que cozinhe, eles querem um fogão que cozinhe, que veja a temperatura do, da tua carne, que te diga se a tua chaleira já, já é, ferveu água, que diga como é que está o teu frango dentro do forno. Então, eu acho que, no final das contas, ele vem a inovação de produto, mas com uma base de inovação muito mais forte de, de, de processo, né? com certeza. Perfeito. Olha que interessante, quer dizer, a ênfase no processo sem deixar de lado o produto, é claro. E aí, vocês lembram que no começo da minha apresentação eu fiz uma pergunta para as pessoas opinarem sobre se o momento econômico e político do Brasil era ideal ou para investir e aproveitar para inovar, se era ideal para dar uma pausa nos projetos ou se era bom mesmo para fugir do país. Né? E 67% falaram que era bom para inovar, para investir. E aí, quer dizer, eu pego da, da, das declarações de vocês. E deduz o seguinte: o ideal seria que desse 100%. Porque se a gente tem a oportunidade de inovar em processos, que inclusive vão resultar numa empresa mais moderna, mais enxuta, mais eficiente, menos custosa, isso independe do cenário econômico e político. Deveria ser uma obsessão diária. Né? Você concorda, Edgar? Quer dizer, inovar não tem momento econômico e político para inovar. Inovar é todo dia, 24 horas, sete dias por semana. Concorda, Edgar? É, em gênero, número e grau. Eu acho que é bem bem por aí mesmo. Quer dizer, a inovação ela é constante. Eu, eu já falei, eu repito né ela é uma questão de sobrevivência né? das nossas... Então, e voltando, quer dizer, sempre a, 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 a inovação, ela a gente não precisa esperar que seja aquelas grandes inovações. Né? Então, é aquela, aquela do dia a dia mesmo, aquelas inovações incrementais, aquilo que acontece nas melhorias. Mas, sem dúvida nenhuma, é... No, mesmo em épocas de recessão, de economia ruim, a inovação, a mudança, esse enxugamento de custos é fundamental para a sobrevivência de qualquer empresa. Então, eu, com certeza, votei naquele, como empresário, nós somos inteira, totalmente otimistas, mas otimistas com o pé no chão também. Né? Então, essas, essas questões que você colocou, Luiz, da, da, da nossa economia é esse crescimento mundial é de 4,5%, e meio ou que seja um e um no crescimento da economia brasileira é um grande crescimento porque a economia nossa é muito grande então ela um e meio por cento com certeza ela, ela, ela movimenta e movimenta muito ainda A preocupação maior nessa questão econômica é realmente a inflação porque a inflação ela começa a tirar o poder de compra né do nosso consumidor, isso, realmente, é uma preocupação né, que a gente tem aí, que é, é, até nos nossos planejamentos, o planejamento se faz para cinco, dez anos, e, e hoje nós temos que revisar o planejamento de 3 em 3 meses, né, porque as mudanças estão ocorrendo muito rápido, e essas questões econômicas que você colocou, quer dizer, o meu ponto de vista, não sou especialista nisso, mas a grande incógnita para o ano de 2022 é justamente a questão eleitoral. né? Então, com essa confusão toda, nós não sabemos é, para que lado nós vamos, a nossa economia vai. Né? Então, é, talvez esse processo né, de eleição em 2022, ele possa realmente é, trazer um... ser prejudicial à economia. Mas nós, mais uma vez repetindo, né, como empresário, nós sempre apostamos na capacidade maior que nós... É, Sempre falamos, ó, nós vamos baixar a cabeça aqui com eleição, sem eleição, com quem for eleito, quem não for eleito. É, vamos baixar a cabeça e vamos fazer a nossa parte. Né? Vamos trabalhar, que isso que nós, nós sabemos fazer e temos que fazer. Então, a questão política, vamos acompanhar, mas é, vamos fazer a nossa parte com toda a nossa dedicação. Então, é isso que nós procuramos colocar dentro da empresa. Exatamente. Aliás, né, Marcelo? O, o Edgar falou a questão da inflação alta. Isso obriga o Banco Central a subir juros, né? encarece o crédito. Quem que não gosta de comprar uma, um fogão novo e 24 vezes? Né? Então, claro que afeta o mercado de, de todo mundo, o móvel, né? uma cama, tudo, parcelado, isso afeta. Mas eu queria também ouvir seu comentário, Marcelo. Quer dizer, é, inovação não tem hora para acontecer, não tem ambiente político, não tem ambiente econômico, é o tempo inteiro, é por aí mesmo. Não, sem, sem dúvida nenhuma, Luiz e eu acho que é realmente em momentos de crise que é a hora de você investir nisso né é aquele momento em que todo mundo dá aquela aquela coloca aquele pé no freio e quem fizer vai fazer vai ser o diferencial no negócio então uma frase que eu gosto muito que é a instabilidade faz a oportunidade né eu acho que é nesses momentos que a inovação surge né como uma forte aliada para manter o negócio no mercado né a competitividade e principalmente explorar novas possibilidades de atuação né que aconteceu muito na pandemia né muita gente é, ganhou dinheiro, inovou e ganhou muito dinheiro com isso, né, fez diferente, né, teve startups de Pato Branco, como o do nosso amigo Eduardo, que fez um painel antes do nosso também, a startup dele deu um boom nessa pandemia, ligado ao agronegócio, como você falou, né, com algumas, algumas é, vertentes aí que tiveram uma, uma coisa diferente, né, ela representa uma ameaça, lógico, né, a, a crise ela representa uma ameaça, mas também pode ser uma oportunidade de fazer diferente, de descobrir novos caminhos, né, novos negócios, como a Atlas também acabou fazendo nesse, nesse tempo de pandemia, né? E a pandemia mostrou isso muito, né? Como a gente falou ali no começo, é, tinha muita gente preparada que acabou é, conseguindo se reestruturar muito mais facilmente e teve gente que, é o que eu falo, teve que dar os seus pulos, né? teve que fazer acontecer, mesmo sem ter muita, é, muita até muita noção do que deveria fazer, né? Como eu falei, você não estava preparado, você não sabia, você tinha plano para um monte de coisa, menos para tua... Para plano de uma pandemia. Né? Imaginava que ia ficar, primeiro, 30 dias em casa, depois foi três meses, e aí a gente tá quase dois anos. É, e agora que está retomando as coisas, Deus ajude que não venha nenhuma outra variante, como a Delta, como você falou, né? para que as coisas voltem ao normal. Mas eu acho que é isso. Tem que inovar. Acho que quem não inovar, seja em momentos de crise ou fora dos momentos de crise, é, logo vai estar tá fora do mercado. Alguém vai engolir. Sem, vai dúvida. Acabar Sem dúvida. Bom, nós temos cinco minutos para acabar o nosso tempo. Eu tenho uma última pergunta para vocês e uma enquete final que eu vou colocar para todo mundo responder. A última pergunta é a seguinte, né? muito se fala em cultura de inovação dentro da empresa. Eu queria que vocês contassem para a gente como é que vocês trabalham internamente para que essa cultura não fique restrita a um único departamento. Como é que eu engajo, do, digamos assim, do chão de fábrica ao topo da... A pirâmide hierárquica numa empresa, todo mundo para inovar. Eu costumo contar uma história. Há 20 anos eu trabalhava numa empresa e, na época, assim, a gente teve uma ideia lá que a gente criou um grupo de criação. Né? O nome nem era Inovação, era um grupo que se reunia toda semana para ter ideias de coisas novas. Né? E aí a gente selecionou lá alguns funcionários e achamos a ideia brilhante. Né? Vamos colocar as pessoas para pensar durante o horário de trabalho. Assim, eu nunca vi uma, uma decisão que acabou dando um tiro pela culata. Por quê? A gente pegou 5% da empresa e colocou para pensar. Sabe o que aconteceu? Os outros 95 falaram: você não está no grupo, eu não preciso ideia nenhuma. Né? Então, assim, aí a gente aprendeu que não, a gente precisa ter uma cultura de inovação e criação na empresa inteira. Né? Da, da pessoa que está na portaria, ela pode ter uma ideia que vai ajudar a empresa no processo, vai reduzir custo, ela pode ter uma ideia de produto. Como é que a gente faz para ouvir todo mundo e para gerar engajamento eu queria começar com o Marcelo essa pergunta como é que te engaja a empresa inteira Marcelo eu vou te falar Luiz que eu acho que esse é o maior desafio é... principalmente na indústria sabe porque você tem uma parte administrativa e comercial que está muito mais perto desse modelo de inovação né? da inovação efetivamente que acontece no dia a dia e você tem uma parte de chão de fábrica que é a grande maioria da empresa que acaba ficando desconexa disso né é, a gente vem há dois anos, há um pouco mais de dois anos, com um projetos de inovação, né, tentando juntar a indústria e organizações. Né? Então, a gente é, conversa com faculdades, a gente tem programas com universidades, a gente tem programas com é, empresários, a gente tem programas com o um sistema, como o, o, o próprio Sebrae, que a, gente, que a gente fechou uma parceria com o Senai, com o SESI, enfim. E a gente olha que, você precisa, aquilo que você falou, você precisa permear isso durante, por toda a empresa. Enquanto ela ficar nichada em algum lugar, em algum departamento, é, isso não, não, é, ela não atinge a empresa inteira. Na, na Atlas, a gente teve uma estratégia, na, no começo até o nosso CEO sempre falava de que ele, nunca, ele não queria que a inovação ficasse ligada à área de tecnologia. Né? Então, porque senão fica aquela coisa, ah, eu preciso inovar, vou falar com o cara da TI lá. E não é isso, a inovação está muito longe de ser o cara da TI que vai inovar. É, eu brinco que eu, eu tentei, como, como gestor de tecnologia, eu tentei várias ações dentro dos departamentos, financeiro, é, controladoria, enfim. A gente tentando levar, não funciona. Enquanto o, o gestor, enquanto a área não olhar que ele precisa daquilo, não vou ser eu que vou impor um negócio para ele. E o negócio acaba não se, não se desenrolando. Então, eu acho que é você conseguir, é, e para não me estender muito, você conseguir olhar a base e você fazer um trabalho na base você você treinar gestores você treinar líderes para que eles permeiem isso pelos colaboradores dele e principalmente eu acho que é que é uma coisa que a gente gosta de fazer muito na Atlas é você premiar quando você tem ideias boas primeiro olhar todas as ideias se alguém deu uma ideia você tem que responder a ideia você tem que dizer sim ou não explicar o porquê sim ou porquê não e premiar quem tem ideias boas o prêmio não é um carro não é uma viagem não é nada disso às vezes é o, o reconhecimento é, que é o que as pessoas querem, que as pessoas, os jovens principalmente gostam muito disso hoje, né? Eu quero ser reconhecido, eu quero ter a, a minha plaquinha que eu recebi para eu colocar lá em casa, mostrar para minha mãe, para o meu pai. Eu acho que é mais ou menos por aí que a gente consegue mudar a cultura da empresa, principalmente dentro de uma indústria. Às vezes o prêmio é tomar um cafezinho com o presidente, né, Edgar? Justo. Como é que a gente faz para <laughs> engajar a empresa inteira? Bom, é... nós, tam... nós... É, temos esse esse programa foi interrompido um pouco na, na pandemia que é o café com o presidente para também nesse sentido de, de justamente trazer o pessoal todo mundo mais próximo mas na questão da inovação nós tivemos é, é, o lançamento desse nosso programa de inovação aberta que eu gostaria até de, de ressaltar que a importância dos parceiros né do sebrae do ciclo que que nos oportuniza a ter contato né o Marcelo Deus colocou da, da startup ele que teve um grande sucesso, mas nós conhecemos assim muitas startups do Brasil inteiro graças né, a esse rum, essas ligações, né, ao nosso, a nossa a oportunidade né, que que o Sebrae, o Ciclo, é esse pessoal que já tem né, o conhecimento de, de, dessas startups no Brasil inteiro, né, e nós tivemos a oportunidade de conhecer mais de perto. Então esse programa de inovação aberto foi fantástico. E nessa questão exatamente da tua pergunta, Luiz. É, uma coisa que nós implementamos aqui foi exatamente um programa de ideias. E nós tivemos, é, no primeiro momento, 92 ideias de melhoria e inovação. Né? E, assim, ó, e mais da metade, 57% dessas ideias saíram do chão de fábrica, do pessoal do chão de fábrica. Então, claro, tem ideias que sim dá para implementar de imediato, outras um pouquinho mais para frente, mas foi fantástico. E claro, nós trabalhamos com um programa de, de hoje nós temos até um prêmio em dinheiro, né, para essas ideias. E isso nos está trazendo um aprendizado. Nós estamos aprendendo e, e o Marcelo falou uma verdade: um plano, de, uma, uma questão de uma cultura de inovação, ela não se implanta do dia para a noite nem né? com instalar de dedo, Muito pelo contrário ela é, é muito lento então você tem que aos poucos né e convencendo quer dizer as pessoas se inserindo né pelo pelo convencimento não pelo só pelo prêmio ou pela quer dizer você ter uma ideia e você ver a tua ideia implantada e reconhecida né começa a incentivar que isso se torne né que faça parte do dia das pessoas então é nisso que nós estamos trabalhando então eu por isso que nós estamos assim é muito é, é, satisfeitos né, com esse início do programa e, e estamos apostando muito no programa de inovação, né, que nós temos aí muito ainda para ganhar pela frente, inclusive para enfrentar esses problemas econômicos aí que estão é, querendo aparecer aí para os próximos anos. Verdade. Então, para a gente concluir o nosso painel aqui, eu vou compartilhar minha tela de novo, só para a gente responder uma última pergunta. Quem não captou o QR Code, pode captar agora. Né? Quem já captou, é só responder a, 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 a pergunta sobre essa aqui, eu vou colocar aqui, sobre o termômetro do otimismo, né, para os próximos meses, deixa eu colocar aqui, pronto, vamos lá, deixa eu liberar aqui, pronto, liberado. E aí, como é que vocês estão imaginando a sua empresa, a sua unidade de negócios daqui 12 meses? Vamos tentar projetar, fazer um exercício de futologia, né, para outubro de 2022. Como é que estará? Né? Melhor do que hoje? Igual a hoje? Quer dizer, no mesmo ritmo, que não necessariamente é ruim, já está num ritmo decolando, pode manter o ritmo, ou estará pior do que hoje? Eu queria sentir que o termômetro da, da plateia. Eu vou dar aqui 30 segundos. Pronto. Contagem regressiva, 30 segundos para todo mundo responder. E aí a gente finaliza o nosso, o nosso bate-papo. Ver aí como é que está o grau do otimismo da, das pessoas em relação ao futuro. E eu já peço o comentário do, do Edgar e também do Marcelo e a gente encerra. Vamos lá, 15 segundos, caminhando para o fim, todo mundo votando. Termômetro para aqui, 12 meses: como é que estará o desempenho da sua unidade de negócios? Vamos lá, 3, 2, 1, muito bem, vamos encerrar a votação, mostrar os resultados. Olha que bacana, 91% acham que vai estar melhor. 9% acham que vai piorar. Provavelmente esses que votaram no Piorar, são aqueles que disseram que não iriam inovar e queriam fugir do país, né? Então, esse só pode piorar mesmo. <laughs> Mas, enfim, brincadeiras à parte, eu já queria agradecer todo mundo pela participação, deixar aqui os meus contatos, vocês me encontram nas redes sociais, Luiz com S Arthur sem H, que é o meu site, eu também estou nas principais redes, Luiz Arthur Nogueira, vou parar aqui o compartilhamento. Agradecer a participação do Edgar Beni, presidente da Amarel indústrias de imóveis. Edgar, muito obrigado, foi um prazer, até uma próxima oportunidade. Valeu, Luiz, obrigado, obrigado pela oportunidade e com certeza nos encontraremos aí em outras oportunidades. Um grande abraço. É, certamente, um abraço para você também, queria agradecer também o Marcelo Rogério da Silva, gestor de inovação da Atlas Eletrodomésticos. Marcelo, foi um prazer também, um grande abraço, até uma próxima. Eu que agradeço, Arthur, é, Luiz, desculpe, agradeço ao Sebrae e realmente, como eu falei, foi foi muito enriquecedor, né? Eu acho que a gente sai com grandes, grandes é, oportunidades aqui dessa, desse encontro. Obrigado mesmo, valeu. Prazer foi todo nosso. Eu agradeço a atenção, a audiência de cada um de vocês, a participação nas enquetes. Novamente agradecendo toda a equipe do Sebrae do Paraná, Josilei, o Emerson, o Caixa, enfim, toda a equipe sempre muito carinhosa. E nós vamos encerrando o nosso painel, né? Deixando um grande abraço a todos, desejando muita saúde. Vacinação para todo mundo, crescimento econômico, bons negócios. E agora não sei se vou devolver a palavra para o Bruno Romano, se a gente vai encerrar por aqui, mas enfim, aqui. deixo meu Tô grande aqui. abraço aqui. a todos. Valeu, cara, obrigado, Luiz, valeu pela mediação, aí, pelo papo, obrigado por todos os, os dados também. É sempre bom a gente ter essas informações de mercado. Também quero agradecer aqui o Marcelo e o Edgar pela participação, porque deram todo o brilho que a gente precisava para esse painel aqui e mais uma vez reforçando trouxeram experiência prática né aqui nesses eventos que o Sebrae organiza você vê realmente a experiência de quem está fazendo né de quem está ali no dia a dia e pode te dar essas informações a gente encerra nosso primeiro bloco de conteúdo de hoje mais tarde tem mais mas ah, do mesmo jeito que eu encerrei eh, o bloco passado ontem à noite eu queria convocar novamente a nossa plateia virtual que esteve com a gente aqui durante esse evento é, quero que a gente, a gente podia ver eles aqui online lá, todo mundo ali. Espero que tenham curtido. Espero que daí de casa tenha sido tão maneiro quanto foi daqui para a gente. Queria chamar inclusive o Emerson para abrir o seu microfone aí, pegando esse gancho do último painel, se quiser fazer um wrap up geral aí do que rolou nesse nesse primeiro. Nesse primeiro bloco de conteúdo de hoje, Emerson, se quiser passar a tua, tua visão geral, o que, que você achou dos conteúdos e principalmente desse último painel aí, como é que você enxerga esse momento que a gente está vivendo e principalmente esses próximos dias aí que virão pela frente, os próximos anos também, depois que a gente viver essa sonhada retomada que a gente está começando a viver agora e aí cara bom dia obrigado pela participação aqui no nosso na nossa plateia virtual e queria deixar uns minutinhos aí para você também passar as suas impressões do que você viu hoje bom dia Bruno bom dia a todos obrigado pela oportunidade é, amanhã foi muito proveitosa, né? A gente iniciou com o Rodrigo trazendo uma visão completa de uma startup, ou seja, desde a sua criação até a, o momento em que você comercializa, o que você fecha o negócio, trazendo para nós informações muito ricas, né? Desde o seu planejamento até a consolidação e até a negociação. Então, acho que já a gente aprendeu muito com o Rodrigo. É, o Jorge e o seu time aí, que debateu muito bem os desafios da gestão comercial, não só para startups, mas para todos os negócios, e principalmente a reflexão de que nós temos um modelo diferente para cada uh, estratégia de negócios. Então, essa é uma reflexão muito importante, né? uh, inclusive trazendo a, a necessidade de nós desenvolvermos estratégias em cima disso e a Carolina trazendo uma reflexão muito importante de entender o que está acontecendo com o jovem atual e principalmente de como nós empresas e empreendedores conseguimos nos conectar com esses é, profissionais que estão entrando no mercado e que são tão relevantes para que a gente possa dar continuidade aos nossos negócios. O último painel com, com o, o cenário econômico ele nos traz uma reflexão importante é, que nós temos que estar preparado muito preparados, porque os cisnes negros acontecem, ou seja, são raros, mas eles acontecem. Nós tivemos a pandemia, e essa pandemia nos trouxe a oportunidade de, pela inovação e pela é, reinvenção dos nossos modelos de negócio, das nossas estratégias, poder competir. E, e, e trouxeram reflexões muito importantes né, da necessidade contínua. De estar com uma estratégia de inovação. Ou seja, eu preciso, como empresário, ter isso na minha estratégia. Eu não posso querer inovar de uma hora para outra, porque o meu tempo pode não ser o suficiente para conseguir é, realizar o que é necessário. A estratégia tem que contemplar a inovação como forma de competir nesse mercado. E vieram reflexões muito importantíssimas, né? aprendizado constante a cultura de ter o cliente no centro para você errar pouco né para você se relacionar com ele entender o que está acontecendo a transformação digital como sendo uma necessidade para o momento e principalmente a resiliência das organizações e das pessoas que trabalham nas organizações não podemos esquecer que as organizações são feitas de pessoas e nós precisamos envolvê-las nesses processos de inovação Perfeito, Emerson. Belo resumo. Inclusive, é, quero dizer que você também foi contemplado com nossos filtros do Halloween aqui, que a gente usou ontem no encerramento. Também testamos alguns aqui na sua fala. Espero que você tenha gostado. É um efeito que a gente preparou para deixar o, a, a apresentação mais interativa aqui, divertir as pessoas que estão em casa também. Espero que você tenha curtido. Ficou ótimo. Teve um que você piscou assim, ó, ficou indo e voltando, que, porra, deu um toque especial para a sua fala. Mas mais uma vez, obrigado. Pela, pela presença aqui na nossa plateia virtual e principalmente pelos insights, compartilhar os seus insights do dia de hoje para que as pessoas que estão assistindo a gente também consigam né, bater essas ideias aí do que você conseguiu extrair. Disso, do que a gente viu aqui e de que a galera de casa também conseguiu extrair de lição. Então, obrigado mais uma vez, Emerson, obrigado a todo mundo da nossa plateia virtual que esteve com a gente. Quero avisar que, mais uma vez, a partir das 19 30 vamos estar aqui de novo com mais um bloco de conteúdo. Esse bloco final eh, e esse vai mostrar alguns insights, né? principalmente alguns cases diferenciados para vocês também se inspirarem aí. Na, na jornada de vocês. Último recado antes da gente encerrar, é que a gente vai sim, é, seguindo a recomendação de um dos da, da, das pessoas que estavam aqui da nossa audiência, pediram a apresentação. É, a gente vai ceder os slides, as apresentações. P pelo e-mail que você cadastrou para participar aqui no evento, vocês vão receber esse link com a apresentação, tá bom? Com essa, eu me despeço e a gente se vê mais tarde, a partir das 19h30. Obrigado pela companhia, pela interação no chat, espero que tenham curtido. Obrigado a toda a equipe técnica e ao Sebrae por mais um bloco deste conteúdo do Ecosistema Connection, terceira edição, tá bom? Até mais tarde, beijo para vocês, falou. E